Fala meus amigos e minhas amigas, vocês já sabem, segunda-feira às quatro e meia é horário de bopismo, ao vivo, entrevista, sempre recebendo pessoas incríveis, tive a sorte de só receber pessoas incríveis até agora no canal, e hoje não é diferente, o cara que tá aqui comigo, é além de ser um dos jornalistas mais prestigiados do universo esportivo, e... Um farol para todo São Paulino e São Paulina, depois dos jogos, para saber, em momentos de crise, se vamos ter algumas mudanças no comando técnico, se na época de janela vamos ter contratações ou não. Ele é um oráculo que a gente, nós São Paulinos, vamos atrás para saber as informações. Mas, além disso, o cara que está aqui comigo sempre foi muito legal comigo, muito generoso, e eu vou confidenciar. Que eu só consegui o contato do Kleber Machado para conseguir entrevistá-lo na semana passada, porque ele, André Hernan, né, me ofereceu, me mandou o contato do Kleber e eu pude convidar. Então foi um cara que sempre foi muito generoso comigo, muito legal comigo. E eu quero que essa entrevista seja uma forma de conhecer mais ele, evidentemente, mas também agradecer desde então. Desde agora, pela generosidade, pela parceria, por ser tão boa gente comigo, sem mesmo me conhecer, porque a gente se conheceu hoje. Verdade. E falar que é um privilégio ter você aqui na mesa do Bopismo, mestre. Que é isso, obrigado, valeu aí pelas palavras aí pela apresentação. Não, eu faço questão sempre, você é um cara que, aliás, a gente, né, trocando ideias sobre YouTube, trocando ideias sobre essa vida de canal, entrevistas e tal. É... Fico feliz de você ter me consultado, porque recentemente eu fiz esse movimento. E, poxa, vê aqui o teu sucesso. Vê aqui que uh, os teus entrevistados rendem. Repercu repercussão é boa. É, via a, a da Mili Lacombe, a, a repercussão que foi muito legal. A do Lugano foi muito bacana. A do Kleber também assisti um pedaço ao vivo então assim cara muito feliz por você estar tá com o canal tá brilhando bombando e fazer parte aqui também dessa, dessa bancada de, de, de rolê aqui de, de, de não entrevista mas de bate-papo bate -papo. né cara que é uma resenha isso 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 sim isso que é legal isso é o mais legal e, pô, é uma responsabilidade entrevistar um tremendo entrevistador, né? Então, espero não fazer feio na frente dele. E ó, antes da gente começar o papo, queria lembrar que eu tô aqui no Estúdios Vida Moderna, em Moema. É, então, se você está procurando um lugar para ter seu podcast, sua mesa cast, enfim, para você ter um projeto, aqui é o lugar que você deve é, procurar. Acesse www.vidamoderna.com.br barra Estúdios Vida Moderna ou acesse o Instagram deles, arroba Estúdio Vida Moderna, tá bom? A galera aqui é nota mil, o André tá aqui, o Gabriel, o Guido tá lá atrás, o Fábio, o Júlio, a galera é 100%, tá Muito bom? Muito legal o espaço aqui mesmo. Muito Tô legal. Estou reforçando aqui, o espaço é bem bacana mesmo. Qualidade total, galera, gente boa, cafezinho quente, água fria. É isso aí, <laughs> é exatamente isso. Bom, mestre, é isso. Vamos começar o papo. Antes da gente falar sobre a situação atual do São Paulo, eu quero fazer uma coisa que a gente sempre faz é, com... Quase todos os entrevistados e entrevistadas que vieram aqui. Eu queria saber de você, né? Qual é a sua primeira memória na vida e qual que é a sua primeira memória com o São Paulo? Se são a mesma coisa ou se não são? Ah, cara, eu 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 me lembro assim muito de moleque, sete anos. Minha primeira, primeiro, assim, contato com o São Paulo, eu tinha uns seis para sete anos. É, tava fazendo sete anos. Aí eu, pô, ganhei um estrelão, sabe? O estrelão. Que é jogo de botão, o campo, é, é, pelo menos eu conheço como estrelão, deve ter outros nomes hoje. E, e eu ganhei um time do São Paulo, a, mi, a minha irmã, é, São Paulina, é, e assim, ela me deu lá eu colei os, os jogadores lá, colei os números lá, se colava no botão, era de plástico e tal. Então foi o primeiro contato que eu tive. Aí depois eu fui a, assim, a fundo conhecer o São Paulo, saber é, é, os times, o, a, a rivalidade. É, meu pai, minha família toda é do Chile, né? Uhum. Então, meu pai assistia muito futebol, meu pai gostava de, de jogos, adorava futebol brasileiro, mas ele não tinha um time assim aqui no Brasil. Ele não era torcedor de São Paulo, Corinthians, ele já assistia qualquer jogo e ficava vendo o jogo na TV e tal. E aí eu fui me, me aproximando até que depois, mais velho, assim com 10, 12 anos, já ganhei camisa, enfim, jogava bola, até brinco com o Palinha aqui hoje. É um cara que é um parceiro meu, falava assim, cara, quando eu era moleque, eu queria ser o Palinha. Ah, yeah. tipo, eu tinha a camisa do Palinha, fazia aquela comemoração dele e tal. Então, assim, foi, foi, foi essa, essa memória. E, e muito louco, porque a primeira vez que eu fui no estádio foi o meu ex-cunhado que, que me levou, que era casado com a minha irmã, e ele, corintiano, e ele, fanático corintiano, mas ele me levou pro, pro Pacaembu assistir um São Paulo e Portuguesa. Uhum. Foi 2x1 um, ou 1x0, um não me lembro. Sei que foi a diferença de um gol, gol do Caio Ribeiro, cara. E aí depois, Nossa. anos depois, Legal. a gente veio trabalhar junto. E o, e o Fábio Melo também estava nesse time aí. O Fábio, Gênio. Fábio Melo. Tá, eu entrevistei ele esses dias no, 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 no meu programa lá no UOL. É o próximo a próxima semana ele é o convidado. É, não, ele é muito resenha, cara. E ele tá, tá fazendo um trabalho muito legal. Vai ter agora um, um curso e tal. É um, é um, é um, é um dos agentes, agentes que a gente tem no Brasil, assim, hoje, tá, é, dos mais sérios, assim. Com um, cara, um cara muito, muito bom no que faz. E ele, e ele também tava. Enfim, assim, é, é, é engraçado hoje, é muito louco, né? Você. É, putz, considero o Carlos Ribeiro um amigo, trabalhamos muitos jogos, anos e anos, na TV, o Fábio Mello é um cara que eu tenho contato hoje, e é, e é muito louco, porque assim, foi a primeira vez que eu fui no estádio, né? A primeira vez que eu entrei num estádio de futebol, que eu vi a grama verde, jogadores ali, na, é, no, no mundo real, sem ser pela TV, e hoje você ter contato com esses caras, então é, é, é muito louco, mas assim, a, a minha primeira... Mas a minha... Respondendo mesmo, a, a minha primeira... É, Lembrança é o futebol de botão ali, o estrelão jogando com, com o time do São Paulo. E quando você se descobriu são paulino é, e você imediatamente ficou apaixonado pelo São Paulo, já eram, é. já via todos os jogos, já sofria nas derrotas, já vibrava. Esse jogo, por exemplo, contra a Portuguesa. É, que foi a primeira vez que você foi no estádio. Você, você lembra da sensação de você já estar tomado pelo sentimento do são paulinismo? Não, não. Era, era, era mais assim. Eu fiquei mais maravilhado assim com o campo, com aquela coisa de ver a, a grama, os jogadores, o, a torcida gritando. É, me lembro só assim daquele jogo do, de sair um gol assim. Meu cunhado me levantou assim para ver e tal. Mas eu não. Mas eu não, não era aquela coisa de sentimento de torcedor, assim. Eu fui avançando conforme ia conhecendo o mesmo time, né? E eu acabei pegando na, na época de 92-93, eu era, pô, molequinho, né, cara? Então, assim, tipo, a, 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 ali foi que cresceu. É, o amor pelo clube, de você gostar, de você torcer e tal. Então foi mais ou menos nessa época que, porra, ajuda, né? Quando o time tá ganhando, né? Sim, Mas, sim. Você vê hoje uma porrada. Eu, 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 eu sou sócio do Palmeiras, né? Então eu, eu levo meu filho lá no, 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 na olhinha dele de futsal. Então você vê muito moleque palmeirense que, poxa, só viu o time ganhar, cara. Sim. É, é, o Palmeiras tá ganhando há muitos anos. Então, sim. assim, é, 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 eu. eu Sou dessa época, dessa geração no São Paulo, que a molecada toda virava São Paulo por causa desse time maravilhoso do Tele. Então, eu fui dessa, dessa, dessa geração ali. Então, é, era muito... Tem aquela frase do Milton Neves, torcer pelo São Paulo é uma grande moleza. Era mais fácil <laughs> mesmo. É, mas foi, foi totalmente culpa de, dessa geração aí. Raí, Palinha, Miller, Tele Santana, Zete, Ronaldão. Enfim, que me ajudou a escolher o time. Ô Hernan, se chegasse um marciano, um ET na Terra, e é. perguntasse para você, André, Hernan, o que é o São Paulo e o que é o São Paulino? O que, que você responderia? Como você descreveria o São Paulo e o São Paulino para esse, para essa figura? Cara, o São Paulino, ele, ele é um, assim, é, é muito louco, né? Porque o São Paulino é um, é, um, é tipo uma, uma religião quase, né, cara? Tipo assim, aquela coisa. Você pode até falar mal do São Paulo, mas falar mal do São Paulo você tem que ser são paulino. É uma parada assim. É, é claro que todo time de futebol é, tem assim o torcedor que é mais chato e, e, e pensa desse jeito. Mas acho que o são paulino ele é aquela coisa muito da, muito da emoção, né? Muito do, do, do quente, do frisson, assim. E, e acho que para explicar o São Paulo eu acho que eu usaria uma quarta-feira de Libertadores, cara, assim, uma quarta-feira à noite de Libertadores no Morumbi. É, acho que é, explica muito o que é o São Paulo, o sentimento. Do que, do que é torcer pelo São Paulo? Acho que é, essa é a imagem é, que fica, assim, de uma, de, um, de uma competição. Acho que é muito identificado com, com a Libertadores, né? Então, acho que, para resumir, se eu pudesse, se me perguntasse o, que, que, é, o que, que é o São Paulo, o que, que é ser São Paulo? Vai numa quarta-feira de Libertadores à noite no Morumbi, que que você vai entender o que é. E é uma coisa absolutamente diferente, né? É diferente. você que frequenta outros estádios é, é completamente é. diferente. Ah, eu já vi o São Paulo, o São Paulo campeão em 2005, né? O Morumbi você tava estava lá lutado. no estádio? Estava no estádio. Eu era já. Já era produtor da, do Sport TV uhum. na época. A gente fez um super pré-jogo. E a gente, eu tava aquele dia com o Thiago Leifert, a gente estava fazendo uma, um camarote, recebendo ex-jogadores, aqueles programas que começam muito antes e tal. Sim. E eu era o produtor, levava os convidados lá. E é muito louco, porque o cara que me arrumou o camarote aquele dia a gente fazer a, a gravação o Danilo, Danilo Soto. Ah, casa, o, Dan, o Dani. Cocheira. É, que hoje, porra, trabalha comigo. Sim, é, sim. E, e o Danilo era, o apelido dele era Danilo Camarote. Porque ele cuidava <laughs> de vários camarotes. E ele arrumava, porra, lugar pra todo mundo. E aí, porra, aquele, a, naquele dia, naquela noite, o Danilo era o cara que descolava, ele descolava uns hambúrgueres pra gente, pô, deixava a gente Caraca, alimentado. Cara, que volta que dá, né? Não, o mundo é muito louco, né, cara? E aí, eu, eu, produtor do Sport TV, o Danilo era o Danilo Camarote e que, às vezes, fazia frila de Santo Paulo. Ele, ele vestiu o mascote? Ele, ele era o Santo Paulo e ia pro que incrível, campo. Cara, que legal. Esse moleque tem uma história fantástica, incrível, cara. Incrível. Fascinante. Ele é São Paulo também? Ele é São Paulo não sabia. Vou chamar o pra vir chama aí, chama que esse aí é, esse aí é resenha garantida. Legal, legal. E, e cara, eu, e eu fui nessa. Eu, fui, eu sei o que é ver o São Paulo campeão numa Libertadores. E Você pra... chorou aquele dia, não? Não, cara, porque eu já, eu já tava muito profissional já. Assim, eu, eu sempre soube separar. É, separar muito bem. Eu já vi. Cara, eu já vi. É, é muito louco falar isso, mas é, é real. Acho que eu nunca falei isso, mas é real. Eu Já aconteceu de eu estar no campo, cobrindo um time contra o São Paulo. E eu, claro, queria que o time que eu estava cobrindo ganhasse o jogo, porque o meu trabalho aparece mais. Mesmo que seja, mesmo que fosse o São Paulo. Ah, depois aí, depois eu vou ver. Eu... Ah, ficar puto porque perdeu. Mas primeiro eu sempre pensei no lado profissional. É mesmo? Já aconteceu isso. Deu tipo assim, cara, sei lá, tá jogando. Cruzeiro e São Paulo, tô cobrindo o Cruzeiro. Cara, se o Cruzeiro ganhar, meu trabalho vai aparecer mais. Ah, porra, o Cruzeiro tem que ganhar esse jogo. O Hernan, profissional. Eu sempre coloquei a, a, na minha conduta o meu, o, o, o primeiro o, o profissional, depois a paixão pelo futebol. Aí depois eu vou ver que o time perdeu, por que perdeu, vou cornetar, vou xingar, vou, entendeu? Eu vou ficar bravo, mas sempre foi o profissional. Corinthians e São Paulo em 2019, que o Wagner Lowe faz o gol no último minuto, eu tava cobrindo São Paulo. Cara, acabou o jogo, a audiência estava incrível, era TV aberta, final de campeonato. É, cara, eu num pique assim de tipo felizão pra caralho, Corinthians campeão, porque entrevistando os caras, Wagner Love, não sei o quê, entrevistando todo mundo. Aquela coisa de entrar no campo e entrevistar. Depois, quando acabou o jogo, que os caras já der, tinham dado a volta olímpica, que eu fui parar para pensar, falei, caralho, São Paulo perdeu esse título, cara, Como? Tomou um gol no último minuto. Eu, eu fiquei tão assim. Acabou o jogo, é um jogo, eu estou trabalhando, puta, eu tenho que fazer a festa do campeão, pique lá em cima, entrevistando, arrancando, as, as tentando arrancar as melhores declarações e tá Mano, o time perdeu. Nem aí, velho. Então, assim, eu, eu, eu sempre olhei por esse lado. Depois eu fui ver se se o time. Enfim, por que, que o time perdeu ou lamentar. E quando você não tá no estádio, por exemplo, tá vendo de casa, vamos supor, São Paulo tá jogando fora de casa e você não tá trabalhando, como que você é, como torcedor, também consegue manter essa frieza? Ou você, porra, jogo grande você também fica. Então, não, aí é diferente porque, por exemplo, agora eu tô numa pegada com meu filho, o Bento, que ele tá muito São Paulino. Então, tipo assim, ele torce, ele sofre, ele xinga, não sei o quê, às vezes até tem que segurar um pouco ele. Aí eu, aí eu já dou mais uma relaxada. É, aí é diferente, eu não tô trabalhando, não tô, não tô no ar e tal, tô na minha casa com meu filho, no, no meu ali particular. Aí dá para dar uns, umas cornetadinha, gritar um você gol, Você Você corneta e tal. Ou não? Corneto. Corneta? Corneto, é. <laughs> não consigo mais dar você cornetar seu cara mas tão, eu, mas eu nunca cornetei, por exemplo, é, tipo, por, por, sei lá, acabou o jogo, mandar uma mensagem para um dirigente falar, porra, que absurdo. Não, isso não, não, nunca fez. Não. Isso aí, é, isso aí é, é misturar também demais, demais as coisas, Demais, né? demais. Ó, tem gente já perguntando aqui. É... Vamos lá. Tem muita gente já acompanhando, mais de 400 pessoas ao mesmo tempo aqui Pô, com a gente. Número... Venham, Realmente, venham. É muito legal, a galera tá, tá querendo. Olha, o Thiago Geuer fala: assistam a última entrevista do Zubel Dia para a ESPN. Ele fala que não aceitou o convite do São Paulo porque estava tirando um tempo de descanso. E que agora ele está disponível para ofertas. Olha, é. olha, interessante. A gente vai falar sobre esse momento do São Paulo. O Fábio Moreira contribui aqui com 10 reais. Obrigado, Fábio, querido. Obrigado. Mestre Luca, pergunta para o André Hernan né, Qual foi o momento mais marcante da carreira dele? E ele é grande fã do seu trabalho. Pô, obrigado. Cara, Sim, tem vários, né? Tem vários. Mas o, o, o case mesmo, assim, da reportagem completa... É... Aliás, eu vou até deixar aqui o celular, que se pintar a notificação... É? <laughs> pode pintar, Pode, ah, sempre pode. Já pensou? Se, se, é? se, der, se, der, se der a sorte de ser no Bopismo. Imagina? Não, mas acho que, acho que vai ser só na quarta-feira mesmo, enfim, para sim ou para não. Mas sobre a resposta aqui, sobre o momento mais marcante, cara, foram vários. Foram vários jogos assim. Eu sempre gostei muito de jogo ao vivo, de transmissão, é sempre foi a minha praia, né? Uhum. Mas eu acho que o case mesmo de, de tipo sucesso, assim, que você fala, cara, isso aqui foi um trabalho extremamente bem sucedido e que ele cumpre todas as etapas de um bom jornalismo, de uma boa reportagem, de uma boa apuração, foi quando a gente conseguiu entrevistar o Amarilha, cara. Eu fui pro, eu fui pro Paraguai em 2000 e depois de 2013, 2013 né, uhum. que foi a, aquele aquele jogo escandaloso lá do do, do Boca, né? Que foi um escândalo, tava naquele jogo inclusive na transmissão. Foi um escândalo. Foi um escândalo. Aquilo... O Lucas São Paulino adorou, mas foi um escândalo. <laughs> foi um escândalo. Aquilo ali foi, foi absurdo, absurdo. absurdo, ah. absurdo. E depois teve uma denúncia, né, numa TV argentina, com escutas telefônicas, falando que é, um dirigente que até tinha morrido argentino, é, falando que, porra, o que o Amarília tava no bolso, uma parada assim, né? E aí começou uma repercussão, cara, meu chefe era o Carlos Cereto ele, ele falou assim, cara, eu, ta, eu me lembro que eu tava numa pauta, ele me liga de manhã e falou assim, cara, arruma tua mala que você vai para o Paraguai agora. Eu falei, caralho, o que aconteceu? Ele falou, vamos atrás do Amarília. Eu falei, porra, tesão, vambora. E é assim, cara. Vai pra casa, faz a mala, tchau. E a gente ficou nove dias, cara. Caralho. Apuração, assim. É óbvio que era mais fácil... Oh, depois Você vai <laughs> concluir, mas a gente tem uma, uma... Depois a gente vai falar sobre o que está acontecendo aqui na tela, mas é você, Sérgio. Depois eu vou falar o que está acontecendo. Boa, boa, mas gostei, eu continuo. Gostei, desculpa, gostei, desculpa, gostei. Desculpa, desculpa, desculpa. Pode deixar na tela, André, por favor. Tipo meio Roda Viva, né? Exato, é uma novidade, é uma novidade. <laughs> legal, legal. Mas continua, você e, foi nove dias. Lá, nove cara. dias lá e, cara, assim, foi é, muito louco porque o Amarelo não queria dar entrevista, óbvio, e a gente, cara, teve que se aproximar das pessoas próximas a ele e eu fiquei muito amigo de um bandeirinha aposentado que trabalhou com ele no começo da carreira dele virou super brother dele o cara era cabeleireiro Caraca. então cara eu cheguei a sentar na mesa cortar o cabelo duas vezes Botei a equipe para cortar o cabelo e ficava aqui Caraca. ó só chavecando o Aí... cara apurando, ia lá pô hoje ele vai estar tá ali não hoje ele vai estar tá aqui tentava cercar até que no, na saideira assim, a gente já tava meio que voltando inconformado é verdade com não ter conseguido aí na U, nos 45 do segundo tempo a gente conseguiu convencer ele a, a falar e foi uma repercussão porra, internacional da, da entrevista e a gente cumpriu todos os é, to, todo o ritual ali de uma boa apuração do bom, jornalismo, de, né? do bom jornalismo e conseguir aquilo foi tipo é tipo um troféu assim tá ligado incrível mas é, e, e eu acho que é um, é um dos grandes momentos assim de carreira que eu tenho é de quase 20 anos aí na estrada, mas é, é um que eu guardo com muito carinho. História de filme isso aí, né? Uma história de atar, Cara, dá um filme, dá um, filme dá, dá dá um, um filme, filme, dá um filme, dá um filme. Ah, é, por, cara, e, e assim, quando, eu, quando a gente finalmente encontrou a Marília no parque, Sim. eu combinei uma uma fui meio charlatão eu combinei com, com um repórter cinematográfico, que tava comigo Felipe Silveira. Eu falei assim: "Chega gravando, mas chega metendo a câmera na cara dele." E aí, ele chegou gravando. A é óbvio, ficou puto. E eu fiz uma cena de, tipo, dando um esporro no meu próprio. Olha que é ligado, oh, Que é isso, cara? Respeita o cara. Respeita pô. o cara. O cara não é bandido, pô, não é foragido da polícia. Que é isso, velho? Não foi isso que. É... A gente não combinou isso. Tá louco. E não sei o quê. Aí o Amarília foi meio que, tipo, o oh, cara. Gente boa, gente... tá do meu lado. É, tá do meu lado e tal. E aí, <laughs> o cara. <que> tá gente... <laughs> do charlatanismo aqui. <laughs> Mas, deu... Gê... Mas deu certo, <laughs> deu certo. Isso que importa. Isso que importa, ó, tem mais gente perguntando aqui, o Moni Cerda, 10 reais também, obrigado pela contribuição, faça o seu super superchat, fica mais fácil para eu visualizar aqui e ler, é, antes de eu ler o superchat, André, se puder colocar de novo na tela aqui, a, a, tem uma novidade que tá rolando agora no, é. no Bopismo, que, é, eu vou ler o nome dele aqui completo, que é o Luiz Bosch Greco, ele é um tremendo artista, ilustrador, e ele me mandou mensagem no Instagram falando: eu sou o Caruso do Popis, <laughs> e vocês nem sabem. Eu faço charge durante o programa que da hora. e, e, e guarda aqui para mim. Eu falei, pô, me manda, vamos colocar isso no ar. Ele fez do Kleber e agora ele acabou de fazer a sua, né? Bom, É você ali, defino São Paulo, Libertadores Cararro, Então, meu, é sigam isso. o trabalho lindo do, do Luiz Bosch Greco e vai aparecer mais coisas. Se ele mandar mais charge aqui, eu coloco, mas, pô, acho muito legal Não, isso. Não, eu vou, eu vou postar, vou postar com certeza. Posta, posta, mestre, muito legal. E obrigado, André, por ter colocado aqui. Ó, a pergunta do Morino é o seguinte: Grande Bop, casando a forma e a função nessa mesa. Sempre muito legal. Pergunta pro Hernan: ele acha que é mais provável vir um medalhão ou um estrangeiro? O Superchat manda, já tá pulando o assunto. Ah, cara, eu acho que. É... Assim, não, não o que é certo é que o, o perfil vai mudar de treinador de São Paulo se acontecer do Carpini sair, né? O São Paulo vai querer um treinador que tenha bagagem, que tenha é, estofo, porque já deu para ver que com, com treinadores jovens como o Carpini, o momento do São Paulo não é o ideal. O, o momento atual do São Paulo não casa com a ideia de ter um treinador jovem. Isso ficou muito claro com o Carpini. porque que o São Paulo tinha isso é, é, é informação São, é, isso é uma análise que, que se faz hoje é, o São lá Paulo dentro, lá dentro é o São Paulo o São Paulo tinha o Dorival Júnior que é um cara gigante que é um cara que hoje tá técnico da seleção brasileira o, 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 o Dorival chegou para os caras no primeiro dia e falou assim ó nós vamos ser campeão com esse time aqui dá para ser campeão aí os caras pô o que é isso não pô, acredita pô e aí o São Paulo foi campeão os caras acreditaram e ele chegou, já bateu o olho e falou: Cara, esse time é bom. Esse time precisa de. Eu me lembro de uma conversa minha com o Lucas Silvestre, ali, bate-papo ali no, no CT. E ele falou: Cara, se... era o começo do trabalho ainda. Ele falou: Se eu tiver duas peças aqui é, que encaixem que, e que sejam peças de protagonismo, esse time aqui vai voar. Chegou o Lucas. E até então tinha chegado o Rames, mas o Rames acabou não jogando. E o Lucas encaixou nesse time. O Alisson encaixou nesse time. Alisson e, e Pablo Maia, o Rato encaixou nesse time. E, cara, o São Paulo foi campeão. Então, assim, os o, é, o, a, o diagnóstico é: precisa ter um cara que tenha esse olhar, um cara que tenha estofo, conhecimento, para chegar e falar assim: ó oh, rapaziada, vamos ser campeão. E os caras compraram ideia. Por mais que o, que o Carpini seja um treinador promissor, um cara que já fez grandes trabalhos, Juventude, Água Santa, é, Guarani, ele fez um bom trabalho. O São Paulo ideal, o São Paulo de hoje. É um São Paulo que precisa de um cara com estofo, porque é um time que é campeão da Copa do Brasil, é um time que, é, que ganhou o título agora da, da, da Supercopa, é um time que é cascudo, é um time que tem um, é, é, um, é um elenco, entre aspas, enjoado tem caras com muita personalidade, então precisa ter um cara com estofo. Então o São Paulo vai atrás de um cara nesse, nesse perfil. Não, não espere um Carpini 2.0 não vai ter o um Eduardo Batista da vida muito pouco provável muito pouco provável e, e o Eduardo Batista nem sei se ele é tão jovem né porque ele já foi técnico do Palmeiras na Libertadores ele é um pouco a mais do que o Carpini ele tá né? nesse meio caminho no meio do caminho mas é. acho que ainda viria com uma desconfiança é. não tanto é. tão igual ao do Carpine mas com uma desconfiança não é um cara é. que chega melhor é. o que me espanta né é como que essa avaliação é feita agora em abril e em fevereiro quando ele foi contratado janeiro era outra. Por o, o que mudou? Porque, porque, assim, eles foram muito atrás do perfil do Dorival. E o Carpini tem esse perfil do Dorival. Qual? O perfil de. Conciliador? Um cara mais sereno, um cara mais na dele, um cara que. né o, o, Você vê que o grupo tá com ele. Se, se falar que o Carpini, o que ele tem é gestão de grupo. Porque os caras. Para um Lucas chegar a meter a cara. Aliás, o Lucas deu entrevista, inclusive, depois do jogo do Fortaleza, do próprio Danilo. É, na Energia 97, falando lá, não, o Carpine é nosso treinador. Até o Danilo, até acho que foi o Sombra que perguntou: fala do Felipão. E aí o, o Lucas falou: não, cara, não vou falar de outro treinador. Adoro o Felipão, mas o nosso treinador é o Carpini. Então, assim, para Lucas falar isso, para o André Silva, que acabou de chegar, ir para o microfone e falar assim: ah, o, o treinador nosso aqui é o Carpine, estamos fechado com ele. Ele tem uma gestão de grupo. Gestão de grupo boa, ele modelo a, nas análises deles o modelo de jogo era parecido as variações com que o Dorival tem muita gente pode não concordar o que eu estou dando aqui é uma informação de uma análise que foi feita antes da contratação do Carpine é, e acharam que ia dar certo ah é jovem é jovem mas o cara pode se desenvolver no São Paulo pode ser uma grande surpresa no São Paulo não deu certo e agora vão para cima de um cara que tem estofo repito se sai o Carpine que é algo que está muito para acontecer né hoje é se saiu ou quando saiu o carpini eu acho que é mais quando sair é isso é isso porque assim é... depois do jogo do Fortaleza diferente de outros jogos é... o que, que acontece o São Paulo sempre bancou o carpini. acabou o jogo do acabou o jogo do ah, contra o Tagerees bancaram Acabou o jogo contra o Cobresal, mesmo ganhando com 30 minutos do segundo tempo e tal, bancaram. Nesse jogo teve um distanciamento. Nesse jogo foi uma parada mais fria. É, o Carpini sai do vestiário, vai da coletiva e não tromba ninguém da diretoria. Ninguém falou com ele. No dia seguinte, até umas 3, 4 da tarde, isso é fonte totalmente confiável. Ninguém da diretoria tinha mandado mensagem, alguns atletas mandaram mensagem pro Carpini, mas diretoria não. Hoje teve o treino, foi comandado normal. A diretoria estava lá, no treino, como sempre faz, fica ali no banco, observando o trabalho e tal. Ele deu o treino, foi embora e segue. Só que quarta-feira, qualquer resultado que seja ruim, empate, derrota, jogou mal. Cara, vai ser muito difícil. Mas o próprio e o próprio Carpini tem consciência disso. Mas ainda dá para dizer que a permanência está condicionada à quarta-feira ou ela a troca vai acontecer independentemente do que. Eu acho que não vai ele não vai aguentar até quarta. Você acha que existe a chance dele não estar na beira do campo do Maracanã? Não, ele vai ser o treinador na quarta. Na beira do campo. Eu só não sei se ele vai ser no próximo jogo. No fim de semana. Ganhando ou ganhando, perdendo do Flamengo? Eu, eu acho que vencendo o Flamengo... É, é, o Flamengo é quase que invencível no Maracanã, né? Sim. É, é, tem pouquíssima derrota, né? Então, perdeu para o São Paulo na final da, da, da Copa do Brasil, mas era pô, um time que estava meio frangalhaço, né? Com, Sim. Com, com o Sampaoli. Sim. É, eu, eu, é muito difícil pensar numa vitória do São Paulo com as condições que o São Paulo tem hoje de elenco. O se sentiu de novo... Tem os caras fora. Não tá jogando bola, né? E não tá jogando, não tá sendo decisivo. É é, é muito difícil imaginar que o São Paulo vá ganhar do Flamengo. Ganhando do Flamengo, eu, eu acho que vai ficar difícil dos caras chegarem, ó, acabou. Mas isso não revela como tá sendo. Como está sendo circunstancial é. um planejamento mas, que deveria ser da temporada? Porque, assim, se, eu... se já avaliam que não deve continuar, não deveria ser uma vitória. Mas, mas, aí, eu, mas aí eu te falo a, a entrevista maravilhosa do, do, do garoto Felipe Oliveira, do Arquibancada Tricolor, que foi lá e, e prensou ele no, no elevador, o Casares. O que, que o Casares fala ali? Ah, vamos avaliar jogo a jogo, é, mas ele é nosso treinador. Então, assim, é uma resposta totalmente ambígua. Então, assim, é, é, é mais ou menos o um sentimento hoje, tipo assim, cara, ele é o treinador porque a gente escolheu. Tipo assim, é uma bucha que é nossa. Mas vão avaliar jogo a jogo. E a torcida, mano, está fazendo muita pressão. Os corredores do Morumbi, muita pressão. Os corredores do Morumbi são conselheiros ali, que tem força lá dentro. É, é, gente que, é gente que tem força política. São os grupos que existem lá de, de, dentro do São Paulo são grupos políticos. Tem uns que tem mais força, tem uns que tem mais voz é, ativa, é, que, posativa, que re reverbera mais. E o Casares é um cara que ele, ele é habilidosamente, assim, falando, ele é um cara muito político. Né? Ele é um cara muito habilidoso politicamente falando. E ele é um cara que cede às pressões. Ele sabe a pressão que ele está tomando para demitir o Carpini. Só que, assim, é, ainda existe uma ala dentro do São Paulo que fala, poxa... A gente escolheu, a gente tem que segurar essa, essa bronca aqui. Só que essa ala está cada vez mais vencida lá dentro. Essa, essa ala tem a ver com o Murici, mestre? Porque o Nick, até, o Gustavo Nick pergunta aqui, também ótimo cara, o Gustavo Nick, também daqui Arquibancada bancada tricolor. Se o trabalho ruim do Carpini respingou de alguma forma no Murici internamente, se ele perdeu força lá dentro, ele Milton Cruz, porque eles, sobretudo o Murici, foi um entusiasta da é. do vinho do Carpini, uma forma que ele, ele pode ter perdido um pouco a voz agora para a próxima escolha de treinador. Eu, eu, não, eu não acho assim que o, que, o, que o Muricy perde moral, sendo que ele é um cara que, poxa, o tamanho, olha o que ele representa lá dentro do São Paulo. O que acontece é que assim. Se tinha uma outra ideia do, do treinador do São Paulo antes da contratação do Carpini. Por exemplo, eu sei que eles gostaram muito do Pesolano. Paulo Pesolano, uruguaio. Ex-cruzeiro. Que estava lá. Valadoli. Vaiadolí. Agora tem até a possibilidade de subir com o Valladoli. Antes ele estava numa condição um pouco diferente e tal. Quando chega no. Quando chega no. no, no Para ter o consenso ali, o Murici fala, pô, mas e o. Carpine, vamos ouvir o Carpine. E me falaram que a entrevista do Carpini, que teve a participação do Muricy e tudo mais, foi muito boa. Ele foi muito bem nas duas entrevistas, e aí houve eu, eu, eu essa escolha de, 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 do Carpini com o aval do Muricy. Muricy tanto que o Carpine, quando chega, fala assim, eu quero que o Muricy seja o meu, meu telê, como que o telê foi para o Muricy. Então, assim, a, tinha essa ideia de que, tipo assim, cara, Muricy... É, foi uma, uma pessoa importante na escolha do Carpini, porque ele vai ser um cara que vai é, dar sustentação ao Carpini, vai ajudar o Carpini. Pouca gente sabe, mas o Carpini e o, e o Muricy conversam todos os dias ali na beira do campo. Conversam sobre treino, conversam sobre, sobre o clube, é, eu... Soube que o Murici chegou a falar para o Carpini, num determinado momento dessa crise, já toda, dessa pressão toda, falou assim: Cara, eu sei bem o que é isso. Pô, eu, campeão aqui, gigante aqui, já tomei pressão três vezes pior do que essa. O negócio é trabalhar, foco no trabalho. Então, existe um, um zelo ao que foi a escolha do Carpini, que é uma divisão hoje dentro da diretoria, porque é claro, dentro do São Paulo, não vou nem dizer dentro da diretoria, dentro do São Paulo. Porque o São Paulo se sente também responsável por ter contratado o Carpini. E, e o Murici faz parte desse, dessa ala que bancou ali, que, que, que bateu o pé e falou: não, vamos no Carpini aqui, é um, é um cara promissor, é um cara brasileiro, conhece já o Brasil, outros caras vão vir ainda de fora, não sei o quê. Então, houve essa escolha. E hoje se depararam, ou cada vez mais está claro, que não vai andar, que não vai dar certo, que, não, que a torcida não suporta. Cara, eu até brinquei outro dia. É, hoje, de manhã, no, no de primeira com o PVC e com a, com a Dome. Eu falei assim, cara, se o Carpini acabar com a, com a fome no mundo, a torcida do São Paulo não vai, gost... vai vai discordar. Vai ter alguém que vai discordar, tipo, achar que não foi ele o responsável. Então, tipo, cara, assim, ele tá muito desgastado, tá muito. e ele tá muito exposto, né, cara? O Carpini hoje tá, assim, por um fio, literalmente. Você manteria ele? Você não Numa Eu não, teria? não, já teria trocado antes? Ou trocaria agora? Não, eu acho, que, eu, eu acho que tá na hora. Acho que tá na hora. Acho que tá na hora As de chances foram dadas tá, e agora acho que tá na hora de trocar. Ó, oh, antes a gente para o primeiro quadro, a e, gente e olha que eu não gosto Fala. e olha que eu não gosto, Luca, de, dessa coisa de ficar trocando de treinador como se troca de camiseta. Eu sou completamente contra essa parada de você trocar de treinador a, toda, a todo momento. Sim, é, eu, eu sou totalmente contra, mas eu, eu não consigo enxergar. Luz nessa, nesse, nesse túnel aí. É, eu, eu também não vejo nenhuma alternativa e, e vamos pro, pro quadro do programa, mas eu queria dizer para vocês continuarem aí: chegamos a mais de mil pessoas simultaneamente. Porra. Olha a audiência que você <laughs> chama, todo mundo ávido por informação, porque tem informações sobre quem pode ser o novo técnico, algumas opções. É, enfim, que já estão sendo especuladas e o Hernan tem algumas informações sobre alguns dos nomes que a gente Que a gente vê por aí, tá bom? Torcida que é Mourinho, né? Torcida que é Mourinho. <risos> <risos> Olha, pro Mourinho podia ser uns 5 milhões, cara. Aumenta Pô. o valor do ingresso, só os torcedor, né? Dá um pedaço do Morumbi pra ele. Não é? Ó, <laughs> oh, mestre, o 352 com André Hernan, Opa. É o André Hernan é o primeiro quadro do Bopismo. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre a situação. Eu sei que vocês estão ávidos por informações. Me fala três jogos do São Paulo que você se emocionou? Uh, putz. De ver o trabalhar ou pode ser tanto faz? Como torcedor mesmo, é. assim, de você, cara, que você falou, que você guarda na memória, assim, três jogos que você ficou emocionado? Eu, eu, bom, o, o, o de 92 contra o Barcelona, tava acordado de madrugada vendo, ali de manhã, né, cedinho, acordei de madrugada para ver o Milan tá, tomando café da manhã e vendo, vendo esse jogo. É, foi um jogo que foi bem, bem legal. É, eu gosto muito uh, do jogo do New Old Boys, os pênaltis. Cara, já vi muitas vezes aquele, aquele, aquele a disputa, tape, né? é, aquela é. disputa de pênaltis e, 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 e é engraçado que, cara, o, o Galvão estava narrando pela rede AM, né? Era, é. era fora da TV Globo. É. E o repórter era o Mário, Mário Jorge Guimarães. O Maroca. Maroca. É. E o Raul Quadros, que é o um gênio da reportagem. Nossa, gênio, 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 gênio. E esses caras depois eu trabalhei com eles. E era muito louco, eu, porque eu depois a, eu ficava perguntando: pô, como é que foi ali carregar o cabo ali não sei, aquele formigueiro de gente, vocês entrevistando a galera. Ah, dava um jeito, pegava. O cabo girava, eu jogava o microfone na mão do jogador, perguntava de longe. Cara, era uma, uma guerra, assim. Mas é, é legal saber esses bastidores. Então, eu, eu, esse jogo é, é, é legal, porque eu, que eu também sei de coisas. Depois, fiquei sabendo pelo privilégio de poder trabalhar com, com, com jornalismo esportivo. Eu tive o privilégio de saber bastidores. Então, esse jogo é legal. É, cara, eu acho que eu, trabalhando, eu... eu no jogo do Maracanã, cara, contra o, contra o Flamengo, 1 um a 0 Foi um jogo que eu não esperava que o São Paulo ia ganhar, eu não achava mesmo. É, achava que o São Paulo assim um grande resultado seria o um empate. E por de repente saiu vi ganhando, vitorioso ali e tal. Falei, foi um jogo bacana de acompanhar. Depois que eu que baixou a adrenalina do repórter, uhum. eu fui pro hotel, voltei e tal. Falei, cara, que jogo legal que eu fiz, cara. Porque cara é muito louco isso. Eu Cheguei na TV Globo em 2003 para 2004. Aí eu vi o São Paulo como produtor campeão da Libertadores e do mundo. É, não não estava no Japão na cobertura óbvio, mas eu estava ali no ali no, no Morumbi, como eu falei. E depois quando eu virei repórter, o São Paulo era uma draga, cara. Como repórter de campo, eu não vi o São Paulo campeão. Fui ver agora e nem estava mais na Globo, estava Amazon Prime. Então assim, eu fiquei muito tempo colecionando frustrações em jogos do São Paulo como repórter. É, porra, me lembro o jogo lá em... Noel Campim lá, contra o... contra o Atlético Nacional, aquela semifinal. Aquele pênalti que não deram no Hudson. No Hudson. Putz, mais uma eliminação. Eliminação em Copa do Brasil para caramba. Tô brigando para não cair muitas vezes. Eu lembro de você entrevistando depois de 2017, 13. É, ali, é, nossa, tre... jogo ali, terrível. É, eu lembro São Paulo, principalmente quando... Manda embora o Paulo Otório, e vem o Muricy. vem o, Muricy, o Rogério ali. Cara, o Rogério atrás do Rogério sempre pra ouvir o Rogério. Aquela declaração do Rogério falando. O auto, o Tele morreu. É. O Autório é, é sua, é. né? Aquela pergunta. É, é. Então, é enorme aquela é. pergunta ali. É. Você não tem a impressão depois, você me fala se você acha que o Autório é um pouco subestimado na opinião do São Paulo. Né? É, é, uma, é, uma, é, um bom, é um bom debate. Eu acho que ele é, viu, meu? Tava é um falando isso de... ontem, cara. Eu, eu acho que ele é até subestimado no mundo do futebol. No mundo do futebol, exato. Concordo 100%. Concordo 100%. Boa, mestre. Agora me fala cinco filmes favoritos que você gosta pra cacete, que você assiste na vida, assim. Da vida? Puta, E.T. É? <laughs> ET é um clássico. É, é, legal né? pra é legal pra caralho. Eu, é. eu já chorei com E.T. É lógico. Boa, quem nunca chorou? É, quem né? nunca? E.T., pô, eu, eu gosto muito do Gladiador. Blandeador. Já é um outro rolê, Sim, mas, a... mas é, a, a história é muito foda, né? Bateu okay, dois agora, né? Bateu dois agora, exatamente. É... Cara, é... Eu, eu assisto vários assim, fico pensando depois nos filmes, aí depois eles somem da minha, da minha memória. São cinco, né? Então já falei dois. Dois. É... Cara, eu acho que recentemente assisti o filme do Bob Marley. Sim, é eu bom? gostei. Bom vale fazer. a pena. Você não, já não foi? Não vi ainda, não vi. Cara, retrata bem. Eu sou é. fãzão do Bob Marley. É. É. Pô, eu ouço desde moleque. E, assim, é uma história foda dele, né? É, o claro é um que ele fez. É. É, um, é um absurdo, assim. Então, vou colocar, porque não porque eu assisti recentemente, mas porque eu, por causa da história do, do, do Bob. É bem legal. É, eu gosto do Corra. Corra, filmaço. <laughs> filmaço, né, cara? Doidão, filmaço. Doidão. Filmaço. Doidão. filmaço. filmaço. E, e vou botar mais um. Ah, um que eu sempre vejo, cara, quando passa assim. É que eu não tenho TV aberta mais, mas assim, tipo, quando eu tinha TV aberta eu assistia TV aberta, TV e tal. Uhum. Eu era mais moleque sempre passava assim, é o. É o... Corre que a polícia vem aí. Que é mais zoeira, <laughs> é e zoeira, tal. Pastelão. Pastelão. Né? Assim, puto, sempre quando tava passando. Eu, cara, eu uhum. já cheguei a me atrasar pra compromisso que eu ficava vendo, assim, tá ligado? <laughs> Muito o bom. O Kleber citou esse filme também na série. Muito bom. Muito bom, cara. E agora, pra fechar o 352, duas séries que você gosta. Cara, até de laço, velho. Que coisa maravilhosa. Ted eu não gosto, acredito. Não gosta, né? Não gosto. Tu, acho, deixa muito carecato o futebol ali me irrita um pouco mas gente, muita gente então, eu, sou, eu sou minoria né sei disso. não mas, mas eu acho que re, é, ele não é até so, é porque é muito difícil reproduzir futebol no, no cinema né, cara? impossível cara é é muito, ninguém conseguiu fazer isso até hoje é muito difícil é, cara é. muito difícil vai ter uma série agora que eu tô na expectativa que é uma do Cauan Raymond é. que ele dirige e ele vai atuar também que é, é. sobre um empresário é. Empresário do futebol, futebol? Essas, essa coisa da, da, do, do bastidor ah, e tal. Legal. E, cara, assim, essa essa série ele tá fazendo. O, o cara que é o roteirista é meu amigo, o Thiago Dottori, que é São Paulinasso também. Uhum. É, e eu ajudei, inclusive, uma vez eu, eu cheguei a, a fazer uma reunião de vídeo com o Cauã ah que legal mano. e com os, e com os é, roteiristas, ah oh, que legal, e eu contando mesmo o bastidor de uma negociação, uhum. tipo é, a minha visão, como é que o que, que já aconteceu, o que eu já vi e tal, foi muito louco aquele dia, tipo era era uma, uma sala assim, eu estava né por vídeo e vários roteiristas e eu, e eu falando, o Cauã ia perguntando as coisas e a galera ia anotando. Parecia é uma, uma coletiva, parecia uma coletiva. Com você, assim. É, e aí, e aí a gente tava nesse debate, assim, tipo, cara, é muito difícil reproduzir o futebol muito. É, de campo, né, em cena, sim. né? Sim. Porque, cara, o Tufão, por exemplo, da novela, é. É maravilhoso, mas, cara, <laughs> não, mais seria. não é, entendeu? Mas sim. o Ted Laço tem essa, essa parada caricata, sim mas a história é muito... Cara, é muito isso, assim, sabe? Tipo, a pressão que você sofre. Politicagem dentro do clube. Politicagem dentro do clube, aquela coisa do líder, da Sim. zoeira. Sim. Cara, eu acho bem, bem legal. E eu vou citar uma outra, é. É, que também é da, da Apple. Que é morning show. Ah, filme puta série. Puta sério, cara. Puta série, cê, jornalismo cê, puro. Você fala assim, cara, ah, agora não vai, agora não vai. Não, morreu. Não tem mais pra onde ir, cara. E Sempre tem uma história. Muito e tal. boa. E retrata muito o que é uma, uma redação ali, os bastidores. Ao vivo ali. O ao vivo, as. Até, até mesmo as tramas ali, aquela coisa da relação às vezes chefe e, e funcionário, a competição, a competição, essa coisa da meio da falsidade, tá ligado? É, incrível. É, é, retrata bem assim, cara, é bem, bem louco. Puta sério. Puta, puta sério. sério. Esse foi o 352 com o André Hernan. Olha, ele tá olhando o celular aí, você tem informação não? Tem informação? Não. Quer dizer, tem um, um um agradecimento aqui de um cara que você conhece. Ah, é quem? Okay. <laughs> Aquele aqui, ó. É, é bom esse cara ou não? Esse é bom pra cacete. Você <laughs> gostaria? Muito. Muito, muito, muito. Quer falar? Pode falar não. <laughs> Deixa não? Que... Tá, que... tá num outro fuso. Tá, tá num outro fuso. Beleza. Ó, vamos falar de vamos continuar falando sobre o São Paulo e, e esses treinadores. Tem muita gente perguntando aqui. Tem um cara que tá falando aqui várias vezes, o Jefferson Matos falando, o Baby da Independente falou agora na live que o Carpini caiu. É verdade isso aí? Até agora não chegou nada não, pro eu pe... Não, não. Enfim. É... Deixa eu ver aqui, ó. É, vou, vou, vou ler a pergunta. Porque assim, começou com o neto, né? O neto. O neto cravou que ele não fica no São Paulo, o é. Carpini. É. Não, é. Foi isso? O neto? É, foi a, isso que ele falou? Agora na hora do almoço ele falou: do almoço. o, o Capire não seguirá no São Paulo. Ah, mas isso aí todo mundo já sabe. <laughs> é. Não, mas eu digo assim, que eu, eu recebi um print de um lugar que aí tinha a, a carinha do neto lá falando que ele tinha caído. Então acho que não, isso... descontextualizaram, é. então. E aí eu mandei, não o negócio do neto, mas eu mandei a pergunta. Falei, e aí, teve alguma mudança tal? assim: não, é, não é verdade. Não é verdade. Não é verdade. Não é verdade. Tá. assim que ele saiu do treino como técnico do São Paulo e vai voltar para treinar amanhã o time no, no, no CT essas horas sai, tenta sair muita coisa é. né tem muita tentativa aqui o Jefferson está falando várias vezes e aqui é, o Felipe Mascari gênio também da raça obrigado Felipe pela pergunta ele, ele faz uma pergunta e você que tá sempre que você é muito bem é, informado e conhece o São Paulo os meandros do São Paulo Hernan né? é. é, pe Messi pergunta para o Hernan sobre a transparência do São Paulo atual que tem algumas coisas que realmente incomodam os São Paulinos e eles têm razão. Os dirigentes que são ilegais, as presenças de pessoas processadas, o aumento do sócio-torcedor. E isso não ser exposto na mídia. Como que você vê isso, cara? Porque é uma crítica que. É uma coisa que muita gente, muito São Paulino reclama dessa gestão que é a falta de transparência. É. E essas pessoas, pô, Douglas Schwartzman que tá na base, etc. Como que você enxerga, você acha que essa gestão é transparente não? Como que você vê a condução nesse sentido dessa gestão? Boa, e, e antes disso, eu tô tomando um puxão de orelha aqui, por causa do, da, de uma série que eu tô vendo agora, e é verdade, uh, uh. que é o, a série do Jogo do Bicho, lá o... Como é que é, Oda? Vale o escrito. Vale o que tá escrito. É, é. genial. É genial. Vale o escrito, é genial. Tô, tô vendo ainda... E eu vou, Garcia. vou fazer uma menção honrosa a ela, boa, aqui. belíssima série, belíssima série. cara. Sobre transparência da, da diretoria de São Paulo, é, veja bem: muita gente critica, né? Assim, falar ah, poxa, o casares ele só aparece quando tá na boa. Concordo 200%. Eu acho que eu, eu, eu acho assim que o sem dúvida nenhuma essa gestão melhorou o São Paulo. O São Paulo foi campeão. O São Paulo tem hoje um time mais competitivo. É, são Paulo tava, tinha muita dívida então assim dizer que é, houve uma, me uma melhora é, é verdade né É verdade mas ao mesmo tempo eu vejo que existem um, uma série de equívocos e erros que eles cometem principalmente na hora de comunicar com o torcedor Por exemplo né, essa situação que a gente está vivendo agora do Carpini é uma situação chave é um, é um exemplo claro por que, que o torcedor tem razão em falar que não é transparente? Porque assim, você tem um apoio, que antes era um apoio, tá? Estamos contigo aqui, é, de apuração. Você vai lá, apura. Putz, a apuração que eu tenho é que os caras estão bancando o Carpini. Isso foi depois do jogo Talheres e depois do jogo Cobressal. A minha apuração foi essa, tanto que eu coloquei nas minhas redes, nos meus vídeos, todos os meus conteúdos. É, dessa vez, não está tendo esse apoio. Então, assim... É, por que, que você não vai a público e mete a cara lá? Tipo assim, o Casares foi muito é, assertivo, foi muito duro ali quando teve a questão da, da arbitragem lá com a Edna no Jogo dos Santos. Ele teve toda aquela história com o Palmeiras. Ele uhum. foi lá e não sei o quê, campeonato manchado, blá, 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 futebol de, de, está de luto, aquela coisa toda. Então... Quando se tem alguma, alguma questão interna, como por exemplo, bancar ou não bancar um treinador, por que, que não vai a público? Por que, que não, não dá uma coletiva? Por que, que não encerra? Porque é muito fácil você postar uma foto quando você é o cara do momento e todo torcedor vai falar: é, presidente, tamo junto, você é o cara, eu é o cara mesmo, não sei o quê. E aí, quando você está no momento de crise, você tira o comentário do, do Instagram. Né? Você posta uma foto lá no vestiário ou de qualquer coisa, tira o Sim. comentário. Então, assim, é, é, ou você posta e mete a cara, em todo momento, ou você se cala de vez. Uhum. Por, e, e eu vejo que, por exemplo, a Leila Pereira dá um banho nos caras. E aí não é só no São Paulo, em, em outros clubes também. É, ela vai lá, ela se comunica, ela mete a cara, vai lá, ela peta, ela é, dá declarações fortes, ela não tem medo de, de se expor, de, se, de, de falar o que ela pensa. Das imposições dela como, como presidente, como dirigente de um dos maiores clubes do Brasil. É, ela chega na CBF num ambiente onde todo mundo se calou quando teve a condenação do Daniel Alves, do Robinho, e ela foi lá e pá, meteu o dedo na ferida. Aí depois todo mundo começou a falar. E você vê o Danilo falar, o próprio Dorival Júnior falar, porque senão ninguém ia falar nada. Então, assim, é, o que eu vejo na falta de transparência é principalmente nos momentos de crise. Você comunicar com o torcedor, você falar com o torcedor. É muito fácil falar na vitória, falar quando você ganha um título, exaltar o torcedor que está lotando o Morumbi, quando você fecha um, um patrocínio e vai entrar uma grana. Pô, é tudo maravilhoso. Então, assim, às vezes eu fico com a sensação de que é o filme, já que a gente está falando de filme, o Adeus Lenin. Vendo <laughs> é, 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 uma fi, nova realidade. Você cria uma realidade que é só sua e que está todo mundo vendo que não é bem por aí então assim é uma crítica assim que eu faço a essa gestão então por exemplo fica tudo muito ali no ganhou o Casares da entrevista o Muricy da entrevista é... eu não vejo por exemplo o Rui Costa da entrevista que é um cara que que eu já tive a oportunidade de entrevistar ele no Chapecoense e também no Grêmio é um cara que tem excelentes ideias mas também acho que o São Paulo talvez não explore muito uhum. o que ele tem a, a falar e ele já tá ali há Ele muito é mais do profile, né? Da, da diretoria. Ele é o que menos aparece, né? Ele não aparece, né? É. Ele não aparece, né? Ele não dá entrevista. Eu, eu, eu consegui uma vez, depois de muito tempo, numa fechamento de janela, uma entrevista. E foi uma entrevista meio em conjunto com o Belmonte. Acho que o Plihal também no Bola da Vez levou os dois. dois levou sim, os dois. Sim. E eu me lembro assim: que foram as, últimas, as únicas aparições do Rui Costa. É um, é um perfil. É um perfil, uma maneira do São Paulo se comunicar. Acho que o Belmonte, que é um cara que se posiciona bem, eu, eu, eu gosto das ideias do Belmonte, ele é um cara que tem falado pouco também, não tem aparecido mais, e principalmente depois dessa história do, do, do Abel do Ferreira. Abel. Sim. Que ele foi mal, evidente. Foi, foi, mal. foi muito mal. Foi mal. É, não apareceu mais também. E antes mesmo ele também já não estava falando. Então acho que assim, cara, quando a torcida fala em transparência, é chegar e falar assim, cara, o sócio torcedor, é isso aqui. É... a própria presença do Schwartz é uma coisa que incomoda muito assim porque ela é atrás e tal e, e é cobrado e aí é o que você falou do Deus Lenin, achei brilhante essa analogia parece que ó... É. é colocar embaixo do tapete, sabe? Sim. E, ah, e ninguém vai reparar, vamos, vamos tocando, e beleza, e beleza. Só que tem gente que tá atenta, tão, tão, eles são interlocutores para 20 milhões é. de pessoas. As pessoas sabem disso, sabe? E, e é curioso, porque até tem uma, uma outra personagem nessa história que é a Independente, né? Sim. A torcida independente. Eu não sei se ficou claro, eu queria repetir. É, acabaram de mandar que é isso. O Baby da Independente disse na live no Instagram que o Carpini caiu. E ele falou que ele não aceita o Mano Menezes, o Filipão e Luxemburgo e pediu a volta do Crespo ou de algum estrangeiro. Estou falando que foi isso que ele falou na live do Instagram. A Independente, tem muita gente que fala que a Independente está alinhada com essa gestão, que a, quando a, a gestão não quer mais tal jogador, tal, tal treinador, a Independente acaba virando isso tal. Isso é tudo suposição, não dá para cravar. Fato é que a Independente, diante das mostras de lealdade nos últimos anos, se tornou uma protagonista no ambiente do São Paulo. E é, quando a Independente solta a mão do Carpini e fala, olha, não estamos mais com o cara e tudo mais e tal, é, acho que muda a situação, perde algum daqueles sustentáculos dele, que é, é elenco, diretoria e independente. Então, é, enfim, até ah, agora. Mas, mas assim, vamos, vamos falar o português bem claro. A gente tá falando de transparência de algo que, por exemplo, a diretoria de São Paulo não fez, que foi virar público falar alguma coisa do Carpini. Não? Exato. E quem vê, ó. Quem me quem apareceu para falar? Os atletas que Isso. bancam o jogador, o treinador. E a Independente. E o Baby, que abriu uma live Isso. Do, no jogo do Tadjeres e defendeu o Carpini. Aí depois do jogo, o Fortaleza já pediu a cabeça. A Independente, o Rogério, se a gente puxar na memória, o Rogério é demitido depois de um protesto da Independente contra o Rogério, falando que o ídolo continua intacto, mas como treinador não dá mais, dias depois, o Rogério já não era mais técnico. O Rogério que tinha ganhado do Porto cabelo né? Cabello, anos, Mesmo com vitória, sim. ele acabou rodando. Então, assim, cara, é isso, entendeu? é Tipo assim, cara, quem, quem é que manda no clube? Quem é, que, quem é o presidente do clube? É o Júlio Casares ou é o Baby? Então, assim, é, no meu pensamento, eu... É, se eu fosse o Júlio Casares, eu ia falar cara eu ia me sentir envergonhado de tipo ver o chefe da torcida organizada falar e eu não falar nada tipo realmente dar a cara entendeu tipo chegar e, e falar mesmo se posicionar nem que seja para não não dizer nada mas falar alguma coisa sim nem... Por, por isso que, que o Felipe Oliveira, a foi tão legal, porque ele entrou no elevador, fez um pouco do que você fez com a Marila, foi atrás, colocou no elevador, colocou na parede, e o Casares é aquela resposta que é a não resposta, né? É. Um pé em cada canoa, o PVC até falou é. isso, né? Um pé em cada canoa, etc e tal. Mas pelo menos foi uma declaração que, assim, a gente tava querendo ouvir. O... Então, mas é errado, é, é errado. É errado num corredor de, claro. de faculdade. Claro. Numa, num elevador de faculdade. Acho que, cara, é sentado numa coletiva, ou então, sei lá, escolhe. Um programa para ir, sim, sim, né? uma live para ir, ou abre uma live e responde pergunta dos caras, é, é. faz alguma coisa via TV São Paulo, sim, abre sim. uma live lá e seleciona as perguntas e sei lá, existem várias maneiras de se comunicar e acho que o torcedor tem razão quando fala na questão de transparência, principalmente quando tem crise, cara. E aí as pessoas estão falando aqui, beleza, o Carpini, se o Carpini sair, a gente falou que talvez seja uma questão de quando agora. É não faltam nomes, não faltam especulações e tudo mais, tal. Então eu vou fazer uma espécie de bate-bola aqui. eu vou falar alguns nomes aqui e você fala o que você sabe, tem de informação tá. deles, tá? Porque tem muita gente falando aqui, por exemplo, de Hernan Crespo. Sim. É. E aí, qual é a informação que você tem? É um te... E é uma informação nova, viu, galera, que vocês não sabem e ele tem uma informação. É um, te... é um tema, é um tema recorrente, né? Porque a torcida sente saudades do Crespo. É, e o Baby falou também do Crespo, né? Que é a, que, que a volta do Crespo. Cara, o Crespo está muito bem lá no, nos Emirados. né? É, o contrato dele termina em maio, mas existe uma possibilidade de uma renovação lá com um projeto. O Crespo ainda tem grana para receber da rescisão de contrato do São Paulo. o São Paulo ainda não pagou. Então ele tem grana para receber. Ah, mas, poxa, o próprio Crespo entende que se faz um acordo tá tudo certo mas a, a questão não é essa a questão é que hoje ele tá muito bem lá ele tá num time que paga bem é, se apresentarem para ele o projeto ele fica lá ele deve ficar e para o São Paulo ele tem o desejo de voltar um dia ele fala isso abertamente e fala isso inclusive para os caras que trabalham com ele pessoas próximas a ele ele fala, oh, gostaria de voltar, mas não voltar por voltar. O que seria agora, por exemplo? Não é voltar porque está tudo errado. O Crespo voltaria com um projeto, voltaria com, uma, com algo para ele. Tipo assim, ó, temos aqui um projeto esportivo, o elenco é esse, o time está nessa situação, você gostaria de abraçar esse projeto. Aí é uma outra situação. Mas que ele tem vontade de voltar, ele já deixou isso. Aberto várias vezes já deixou de se declarar. Tem, tem entrevista gravada, até acho que se não me engano, até uma entrevista na ESPN Brasil durante a, a Copa do a Mundo. Copa, sim. Então, assim, voltar ele gostaria de voltar um dia, mas voltar por voltar o Crespo não voltaria. Então, agora você, é... eu vejo que é muito difícil. Muito difícil é, de o que eu tenho de informação é que é muito difícil do Crespo voltar, voltar agora, a voltar agora, porque cai nisso é voltar para pagar um incêndio e o cara não quer isso. Se for para isso, ele fica lá onde ele tá, ganha bem. É... Sabe se alguém falou com ele alguma coisa? Se ele nem foi. Ninguém falou com ele não, até agora. Não, ninguém falou com ele. Da ninguém? diretoria de São Paulo, ninguém procurou ele. Ninguém eu procurou posso ele. por ter 200% de certeza. Luiz Zubeldia. Zubeldia é um nome que, segundo consta nas informações, é, o Murici até deu uma é. declaração falando que ele foi meio marrento, que ele não quis é. ouvir. Agora ele, diante do que ele falou, que ele não queria escutar na época tal, porque ele tava no ano sabático, mas que agora ele voltaria. Você acha que é um nome. Que viria com força? Você já ouviu alguma coisa dele dentro de São Paulo? Como é que é? Cara, essa história do. do ah, pô, o cara foi marrento e tal. O que eu sei é que ele queria uma proposta para começar a conversar. Tipo assim, ah, quando, sabe assim? Não é, não é uma proposta formal. Tá aqui, papel timbrado, bonitinho, duas vias para te entregar. Tipo assim, ó, quero, queremos contratar você. Ah, vocês querem me contratar? Mas aí, quanto vocês estão pensando em pagar? Tempo de contrato? Que, como é que é o esquema, modelo de proposta? De, manda o um modelo de proposta. E aí, o São Paulo falou: Não, peraí, vamos conversar primeiro. Aí ficou um ruído. E aí, tipo, ficou nessa coisa. Um acha que foi marrento, o outro acha que é, não, não teve uma, uma comunicação um pouco mais afinada. E aí também outros nomes estavam sendo entrevistados. Mas é um, é um, é um treinador que agradou o São Paulo. Paulo agradou? O São Paulo, sim, é, é, um, é um treinador que, que de ideias e tal agradou. Eu não sei se agora iria para frente, porque, assim, os caras querem um nome com estofo, né? Os dia, além de tudo, não tem conhecimento do futebol brasileiro, do calendário, das distâncias, é, conhecimento de, da língua, né? Porque, cara, é, é bem difícil, ainda mais esses argentinos que custa, os caras não chegam aqui fazendo aula de português. O São Paulo ele trabalhou aqui 200 anos não fala, não fala nem torcida. Não se dá o luxo de falar torcida. O cara Sim. tipo, fala. É, a, a língua dele. O era assim também, ficou aqui no São Paulo muito tempo e não falava uma palavra, né? Então, assim, é, o, é perfil, tem que ver se o cara vai né, se adaptar. a questão da língua. Tem muito gringo no, no São Paulo? Tem, mas aí tem um encaixe de adaptação. É um cara novo, tem 40 anos. Ele não é um cara com estofo, mas ao mesmo tempo ele é o atual campeão da Copa Sul-Americana, né? Vencendo o São Paulo, derrubando o São Paulo, Fortaleza e o Botafogo. É. E fez um trabalho maiúsculo na LDU, é um cara com ideias novas e tudo mais. É. Ele não se encaixa nessa coisa de estofo ou ele ter ganho um título recentemente já o credencia? Ah, eu acho que é muito pouco, né, cara? Para o São Paulo é muito pouco. Acho que o São Paulo vai. É... E o São Paulo, se acontecendo o que deve acontecer, é... o São Paulo vai olhar aquilo que já tinha mapeado antes de contratar o Carpini. Vai ser usado isso. Então... Pesolano. dia, Pesolano. Pedro Martins eu acho difícil de acontecer, porque Tá está empregado agora, enfim. Tem outros nomes, né, Herda, que falam muito. O Carlos Carvalho. Carlos Carvalho e, e Rui Vitória estão um, livres né, no mercado. Você já tem... ouviu esse nome alguma coisa ou não? Eu ouvi só de, de especulação. Mas lá dentro ou de não, rede social? Não, é de, de papo de corredor. O que, o que é um papo de corredor? Tipo assim, você vai, cê, os caras do Morumbi ali, galera que fica no entorno, começa a especular. Que nem a gente tá aqui especulando e que nem a torcida Sim. faz muito isso de especular nomes, ou quando você tá num grupo de WhatsApp com amigos e o caramba tal, também é natural se, se, se fazer essa especulação Sim. nos corredores do Morumbi ali, nos bastidores do, do Morumbi ali. Sim. É, na Conselheirada ali, na galera que fica ali. Buzinando. Esses dois nomes já surgiram nesse contexto, é, é isso? É, é muito de. Ó, oh, puta, li que esse cara tá livre, eu li ah. que aquele cara tá livre, não sei o quê. Então é muito mais especulação, e fora que isso tem pra caramba e tá acontecendo isso no São Paulo desde lobby, notícia, né? é o a figura do intermediário, sim o intermediário é um cara que ele vai ganhar uma comissão se fechar o treinador no São Paulo, ou em qualquer outro clube então ele fica oferecendo, é igual o corretor de imóveis, puta, eu tô louco pra alugar um apartamento, para comprar um apartamento ah, eu tenho aqui, ó Moema, três quartos, não sei o que, o cara vai te oferecer. Se você fechar ele, ganhar a comissão dele. Sim. Então, existe muito essa figura do intermediário. E o intermediário, muitas vezes, não, a, nem o treinador sabe que esse intermediário está falando dele no clube. Nem sabe, não faz nem a menor ideia. E o intermediário está ali para fazer a cabeça. É o trabalho. O trabalho Sim. dos caras é esse. Isso está acontecendo no São Paulo. Putz, vou oferecer para não sei quem o Fulano. E aí. Que surge de nome é sacanagem. O que você está falando também sobre essa coisa de estofo, essa coisa dos estrangeiros que. é isso, né? São nomes, mas que às vezes nem conhece direito, né? O Carlos Cavalhal, é, o Rui Vitória, o Zubeldia e tudo mais. E tem um nome que surge no Brasil, que tem estofo, que acabou de treinar, fazer bom trabalho na Série A, que é o Filipão. Filipão. Você acredita que o Filipão pode ser técnico de São Paulo? Porque hoje de manhã saiu o Fernando Camargo, nosso colega, ah, e o Sombra falaram que. Segundo informações que eles escolheram, o Filipão falou. Aceitaria. Aceitaria, tô só esperando o convite e daria jeito nesse time. É, o. Eu, eu acho assim. É um, é um nome de respeito, é um cara muito vencedor. É, o Filipão chegou na final com o Atlético Paranaense. É, o Felipão. Caminhou bem, chegou até um determinado momento. Pensar no, no, no título quando tava no Galo, né? Chegou, Sim. chegou. Teve uma sequência ruim de vitórias, né? É, no início foi muito no, mal, foi depois, muito, depois... Embalou, embalou. É um cara, é um cara respeitadíssimo. Eu não consigo ver o que eu não consigo ver é dentro do São Paulo a aceitação do nome do Felipão. Assim, eu digo, não por ser o Felipão, não, não pela figura, mas pelo desejo do São Paulo hoje de ter uma coisa completamente diferente porque tem muita gente que fala pô Felipão Luxemburgo mano tão ultrapassados o que eu discordo totalmente discordo discordo acho que cada um tem a sua história o seu perfil e, e cada um trabalha com aquilo que tem Luxemburgo querendo ou não no Corinthians chegou a fazer algumas partidas Ok não teve não teve sequência porque o Corinthians estava muito muito mal. Mas eu não sei se, eu não sei se é, iria ser consenso o Felipão dentro do São Paulo. Mas ele não é esse perfil de com estofo Ele e, é. E total, completamente diferente total. do Carpini, de um cara com presença, não, não seria nesse sentido? Não, eu, O cara chegando no vestiário, ver um Felipão, é outra história, né? Mas eu não sei se dentro do, do São Paulo iria ter consenso o nome do Felipão. Consenso na diretoria, você acha? Na diretoria, talvez. Não Porque tem fala assim, ah, o, o Murici, ele trouxe o Capini muito para formar um treinador, também tem isso. E aí fala, ah, com o Filipão ele não teria isso. Ao mesmo tempo, eu acho que por eles serem contemporâneos, quase como os dois defendem a velha guarda dos treinadores, talvez o Filipão seja permeável ao Murici, ao Milton, do tipo assim, cara, a gente luta pela mesma coisa, pra gente não ser escanteado, sucateado. É Quase uma coisa uma luta contra o etarismo dos treinadores Sim. mais velhos. E eu acho que assim, eu não consigo imaginar um cenário, eventualmente, do Filipão, em que ele rechaçaria o Muricy, muito pelo contrário. Porque estamos falando de um cara que tem identidade com um dos maiores rivais do São Paulo, o Filipão, campeão de Libertadores pelo Palmeiras, Sim. chegando no São Paulo, tendo que conquistar ali a. Entender como funciona aquele ambiente, tendo o Muricy como talvez esse guia lá dentro. Olha, eu particularmente não seria a minha escolha, mas ele é incomparável em relação ao Carpini. Incomparável. Ah, não, é. Assim, incomparável. Tem, não, não, tem. não é o ideal, mas já seria é, uma melhor absurda. Eu, eu, acho que, eu acho que até. É até sacanagem com o Carpini, né? Tipo, pô, o Felipão é um cara que tem muita história, né? Muita história. Campeão do mundo, o último campeão do mundo com a seleção brasileira. Não, e faz trabalhos bons recentemente. Sim, sim. Ele foi campeão oh. brasileiro com o Palmeiras em 2018. Beleza, faz um tempinho seis anos, beleza, tudo mais. Mas foi vice-campeão com, com o Corinthians Paranaense, num time muito mais modesto e fez, Deu um calor no Flamengo do Dorival. E agora foi quarto colocado, se eu não me engano, o terceiro colocado no brasileiro pontos corridos com o galo. Então Sim. três times diferentes, três bons trabalhos com três é, modalidades de disputa diferentes, ponto corrido e mata-mata. Então beleza, tem várias ressalvas, mas assim que o São Paulo ganharia outra outra força diante dos seus adversários, eu acho que é meio meio incontestável. Ó, tem mais gente perguntando? É, é tem mais gente perguntando aqui sobre outros nomes. Pedro Martins tá trabalhando agora, né? O Pedro Martins está empregado, né? E ele ficou esperando o São Paulo também, né? Assim, ficou? É na, na questão assim de ter, eles tiveram as reuniões é, e depois não, não, não andou mais e ele ali parou. Não sei se se retomaria a conversa. É, eu sei que o Pedro Martins ele ouviu São Paulo, o São Paulo trocou uma ideia com ele. E aí depois ficaram de falar de novo, não teve um retorno, uma coisa mais ou menos nesse sentido assim que me falaram. Então não sei se o cara de repente vai falar, ah, porra, agora de novo? Não, tô, tô em outra. Eu, eu acho que o Pedro Martins eu não eu, eu é, zero informação, mais feeling mesmo de bastidor. Eu acho que não não, não iria andar para frente não. E aí uma, são duas perguntas diferentes que parecem a mesma. A primeira quem você acha que eles iriam atrás, pelo que você conhece, de da época do Carpini e agora que eles estão buscando? Quem você acha que, olha, pelo que eu tô sentindo, pela, pelas características, com um o nome que talvez eles fossem atrás seria esse. E quem você, André entraria? Cara, eu vou falar de gosto assim, né? Você tem que estar tá livre ou pode ser empregado? que você acha que é viável? assim viável. Porque tá empregado, a gente traria o Abel Ferreira. Que tava olhando, né? <laughs> Renato Gaúcho. Renato, Ga... Renato Gaúcho é bom, hein? Eu também acho bom. Eu gosto muito do trabalho do Renato. As pessoas falam, será que tem chance dele sair do Grêmio? Eu acho que não, né? Dá, tem uma, uma história lá. Eu falando do Luiz Castro aqui, eu também acho um pouco difícil. Não, né? ele tá, tá lá, né? Ganhando bem lá, né? Lá no time do Cristiano Ronaldo. É que o Nicola, ele falou alguns treinadores recentemente. O Nicola falou, ah, o Luiz Castro pode vir para o São Paulo, não sei o que e tal. O Crespo se ofereceu. Enfim, acho que isso vai criando um monte de opções. Mas, vendo assim, de verdade, quem tem chance diante dessa coisa insustentável do Carpini, quem que você acha que, olha, acho que o São Paulo iria atrás desse cara? E eu iria... É, eu acho que, acho que o São Paulo até, né, não é nem feeling, acho que é... Bem informação mesmo, São Paulo retomaria aquilo aquele mapa que fez antes de fechar com o Carpini. Ele ia olhar os mapeados lá e falar: que situação tal tá o Pedro Martins, que situação tal tá o Zubeldia, que situação está o. Pesolano. Pesolano. É... E outros nomes que também o São Paulo de repente cogitou e a gente não, não sabe, né? Não, não chegou à informação. Então, acho que o São Paulo, número um, vai fazer essa liçãozinha de casa, isso é fato. Se acontecer da saída do, do Carpini, vai fazer essa lição de casa de olhar esses mapeados. Se vai conseguir chegar e fechar com um desses, aí vai depender muito da, da, da negociação. É, a questão toda é: o São Paulo, diferente de quando veio o Carpini, tinha uma pré-temporada ali e estava se fazendo um trabalho de passagem de bastão quando o Lucas Silvestre continuou com o time, mesmo quando o Dorival foi para a seleção. É, agora o São Paulo tá com. Vai ter que trocar o pneu com o carro andando, né? Está no meio da competição. O brasileiro começou, está com a Libertadores e tal, vai ter que ter um pouco mais de pressa. Então não sei se vai dar tempo de chegar e falar: vamos entrevistar aqui todo mundo bonitinho, mande seu currículo. É, que cor você gosta? Vermelho ou azul? Não, vai ter que ser uma coisa mais frenética. E aí é que acho que vai ser a grande, a grande dificuldade que vai ter no mercado, porque assim, não tem nomes. Não, não não tem nomes. Nomes evidentes não tem. Né? Não tem. Mas há nomes interessantes. É. Isso eu acho que é o um ponto. Ah, e, e me incomoda a letargia do São Paulo. Porque poderia ter mandado embora o Carpini. Porque estava evidente. O, o, o Carpine tem Tem eliminação desde... para no o Novo Horizontino? Quase a quase eliminação diante do Ituano. O São Paulo, desde o dia 10 de fevereiro, ganhou três jogos. Três. É. Dois deles. Um é o Ituano, o outro é o Cobressal. É do jeito que foi, o Ituano no último lance o Cobressal faltando 10 minutos, e o outro foi contra a Inter de Limeira numa nega rixa com 60 mil então assim, já são dois meses dois meses de análise para ver que o, o trabalho evoluiu esfarela o trabalho do Carpini, então me incomoda essa letargia da diretoria de falar, ah, meu, ah, ah puta, agora com o brasileiro agora enfrentando Flamengo, Atlético Goianiense, e Barcelona fora de casa e em casa o Palmeiras é lógico que tá mais difícil, mas por que que não fez isso antes por que que não analisou, tava na cara e aí eu acho que assim é aquela coisa ah, a diretoria não quer passar o um recibo de incompetência Pô, por não querer passar o um recibo de incompetência passou o um recibo de incompetência porque agora a temporada tá naquela coisa né não sei se você concorda São Paulo perde do, do Barcelona e o São Paulo toma desses três próximos jogos faz um dois pontos São Paulo vai estar na zona de rebaixamento do brasileiro é. praticamente eliminado da Libertadores e aí e aí não é. tem essa análise lá dentro se tivesse contratado há dois meses... E tem nomes, pô. Tem nomes. Não evidentes como o Dorival Júnior, mas, por exemplo, o Zubeldia é um nome. O é um nome. Ah, o Botafogo, antes de contratar o... Antes de contratar o... Arthur Jorge... Chegou a negociar com alguns nomes interessantes. O Setien foi... Então, esse Setien tá orbitando o futebol brasileiro, né? É. O Botafogo falou dele. Teve outro, outro time que falou dele, se não me engano, recentemente. Não me lembro qual foi o time que falou dele. Não sei se foi o Santos existe alguma chance desse cara desse, desse treinador também porque tem uns nomes que são meio un, é, underdogs ali é, não assim é, acho que acho que tudo tudo vai depender do, do que o São Paulo vai é, vai abraçar ali né é, é, essa coisa de ser rápido essa coisa do, do do tempo essa coisa de ter um consenso entre eles é, para mim é muito mas é muito claro muito claro que essa falta de convicção da diretoria está atrapalhando todos os processos Proce Exato. o processo da saída, o processo do encaixe e até o processo da vinda, porque assim, cara, como é que como é que vai fazer quarta noite acontece de perder para o Flamengo, vai fazer a troca é, já na sexta-feira já vai ter um nome negociando para fechar, é, cara é muito é muito difícil é muito difícil a não ser que os caras já tenham um nome mapeado e pronto engatilhado que nem foi por exemplo quando o Crespo saiu o Rogério já estava Rogério já estava dando treino né? Que aí é diferente. É um cara que é um ídolo, um cara que tá. Até fisicamente ele estava perto do Morumbi, porque sim. a casa do Rogério é ali do lado. sim Então ele já estava ali, poxa, engatilhado. É... Eu acho assim que o São Paulo, quando, de quando demitiu o Rogério, foi muito bem na contratação do Dorival. Foi. Os caras foram na, na surdina, na calada da noite, pegaram o um avião, foram para Florianópolis, tomaram o café da manhã com o Dorival já no dia seguinte da saída do, do Rogério é, foram bem mas era um nome que estava livre no mercado tá. e ainda tinha uma coisa assim ah, o Corinthians tá para mandar embora o Lázaro acho que era o Lázaro, se Lázaro não me é oh, o Dorival é o nome que tá aí dando sopa então São Paulo foi rápido foi assertivo só que hoje não se tem esse nome não tem esse nome hoje para você falar cara esse aqui é o cara que não tem esse nome mesmo eu concordo mas há outros que mas aí nomes. você vai ter que ter criatividade, aí você vai ter que ter. É. Você vai ter que ir lá na, vai ter que ir lá fora, de repente, buscar. É. E não tem tempo para isso. Ao mesmo tempo, assim, tem outros nomes que as pessoas estão falando aqui, ó. Carlos Cavalhal, Leonardo Jardim, André Vilas Boas. Oh, Leonardo Ricórico. Jardim não vem, cara. Não vem. Também, não acho, vem, que não, não é, também vem. acho que é impossível. Aí tem aquele Diego Alonso que era do Uruguai, e o José Pe Peckerman. O, Di o, Di o Diego Alonso não fez um trabalho bom na seleção uruguaia. Mas, mas acho que assim, se viesse o Diego Alonso pro São Paulo. Talvez fosse um fracasso retumbante, tal qual o Carpini. Mas é aquela coisa, ó, um treinador estrangeiro. É, vai, os... ter, vai ter um pouco mais de paciência. E é, é uma grife que hoje em dia, olha os técnicos da, da Libertadores. Todos são graúdos, todos. Só de São Paulo que não. Só de São Paulo. Ah, o Gabriel Milita é graúdo? Não, mas assim, ó, a promessa do Argentino Júnior acabou de ganhar do Cruzeiro, meteu 4x1 no Caracas. Opa, esse cara pode ter boas ideias, promissor argentino, uma puta carreira como o. Então, assim, talvez não tenha o um nome como o Dorival, que é meio no-brainer. Assim, ó, vai ser o Dorival. É. Agora. Tem outros que São Paulo pode ir atrás pra falar, olha, colocou um estrangeiro aqui, vamos ver como vai funcionar esse trabalho. Evidente que não é o ideal, não vai ser a, a ciência exata, mas mostra uma ambição compatível com essa temporada. O São Paulo foi atrás do. do. É, do Red Bull Bragantino, do Caixinha. Caixinha. Tomou um não. É. Tomou um não do Caixinha. Do Voivoda. Tomou um não do Voivoda. Que eram nomes O Voivoda, sobretudo, né? Um nome, porra. Sem nenhuma rejeição, né? Um nome óbvio até, né? Até óbvio, óbvio exatamente. Óbvio. Hoje, você vai saber que o Voivaldo não vai sair. É, exato. Você sabe que o Pedro Caxinha vai sair porque ele renovou com o Red Bull Bragantino. Eu uma... até acho ele meio bem superestimado, viu? Acho que o trabalho dele bem ok. bem. Então, okay. É, um, é um trabalho que é do quase, né? Sempre do quase. Tá, puta, chegou lá quase. Sempre quase. do quase. Acho meio do Barbieri, meio parecido com o Barbieri. Não acho nada de... O Voivaldo eu acho um puta de um trabalho. Agora dele... Então, o Voivoda, ele, ele é, é, é muito louco isso também, né? Porque o Voivoda ganhou estadual só, né? É. Mas muito colocou... Mas assim, foi quarto colocado no Brasileirão de pontos corridos, né? Isso é muito gigante pro Fortaleza, né? Foi, foi quarto. 2021 foi quarto, foi quarto foi colocado. Quarto, né? O São Paulo não chega em oitavo há três anos. Então, acho um trabalho realmente... Perdeu pro Zubeldia. Perdeu pro Zubeldia com, com, com o Guerreiro com 40 anos. Não é? É. E aquele... Bra... aquele... O ponto que jogou no Santos, Rúlio. Ah, Johan Júlio. Meu. Aquele jo... cara. Ixi. Pô, apareceu. Ele... Era pra 5x0 da LDU no Quito ele... contra o São Paulo. Ele parecia o. Mbappé. O Mbappé. Impressionante. <laughs> no Santos ele não jogava nada, mas, porra. 1.500 pessoas, é recorde Boa, no Bopismo ao mesmo aí, tempo. 1.500 pessoas simultaneamente. Então aproveita que tem 1.500 pessoas. Se inscrevendo Pede, pede pra se inscrever. Já se inscreve, clique agora tá aqui aqui embaixo, se inscreve, se inscreve no inscreve, Bopismo. Porra. Tem só convidados e convidadas extraordinárias. Alguns centímetros de você, clica em inscrever-se, pronto. Tá, tá feito. Pronto, tá feito. Reforça aí. Eu quero tomar uma água agora, hein? Uma água. algumas água ele não quer. Ô, Júlio, tem que pegar uma, uma água ali, por favor, pro, pro, pro Hernan Mestre. A pergunta que não quer calar é sobre. Juan, é, não tô brincando, é, só, é a pergunta que não quer calar. O Osório. Existe alguma possibilidade do Osório, não? Cara. Estão falando aqui do Osório. O, Osório. o Osório, ele no Atlético Paranaense, ele. caiu do nada, né? Caiu do nada. Ele foi, caiu, tipo. Caiu. Ele foi tipo. Aqui, ó, esse aqui, Pegar ó. a água do. Aê, boa. É, cara, ele, ele foi embora do nada, né? E assim, eu me lembro de eu ter tuitado e até bom falar disso porque cara eu era uma parada que eu queria falar mais assim na época mas eu falei cara não vou entrar em rota de colisão com um torcedor né mas a galera tipo tirou um pouco de contexto o que eu escrevi quando ele caiu eu falei assim ó pô isso aqui não é eu tipo assim eu, eu escrevi algo do tipo é, isso aqui não é normal e aí, tipo, cara, a torcida do Atlético meteu um hate assim absurdo. Ah, não é normal, você não tá aqui no dia a dia para saber. Você não sabe tá por que o Mastriani é banco, não sei o quê. Botou o cara que é artilheiro do time no banco, lateral virou ponta, é, zagueiro virou, virou volante, não sei o quê. Porra, não tava bem, o cara não sei o quê. Exatamente o que ele fez no São Paulo, exatamente e aí eu falei cara tipo assim o para mim o que, não é, o que não é normal é você contratar o cara e mandar embora depois de dois meses é, é isso que eu queria dizer e que enfim eu falei cara não vou ficar batendo boca com galera do Twitter né mano tipo já passei dessa fase dessa idade sim aí e, e aí me chama a atenção assim cara será que o Osório não, não seria um, um, um não é um assim aí eu vou dar a minha opinião eu acho que ele não é um nome ideal para São Paulo hoje o cara vai chegar aqui, vai querer fazer essas trocas e tal, não sei o quê. E é e totalmente contrário do que o São Paulo fez quando contratou o Dorival. Lateral é lateral, volante é volante, zagueiro é zagueiro, meia é meia, atacante é atacante. Então assim, você vai implodir uma ideia, implodir um trabalho para trazer um cara que você ficou com a no, na memória do torcedor de 2015, 14, melhor dizendo, né, 13, 15, tá, 15, 15. Foi 15, né? Foi 15. Que é a é, porque foi depois da Copa de... que Ele queria ele pegou a Copa de 18, o isso, México, né? Isso. Então, 2015. É, um trabalho que foi legal, mas que não foi assim... Ah, ganhou títulos e tal. Ficou na, na memória do torcedor lá. Um cara bom, um prof, osório. E, cara, são sete anos. Não, nove vai, anos. É, nove claro anos, nove é. anos. É muito tempo. Então, assim, cara, é muito do imaginário do torcedor. Eu não acreditaria... Hoje eu não consigo ver o São Paulo indo atrás do Osório. Não consigo mesmo. Você não respondeu quem você traria? Cara, é difícil, hein? Mas eu, eu, eu gosto do Eduardo Domingues. Tá lá na Argentina. É um técnico muito bom. Tá estudiante? Tá, tá, tá empregado. É... E aqui no Brasil, aqui no Brasil, o cara. O cara tá empregado, mas eu gosto muito do Renato Gaúcho. Gosto muito. Eu gostaria de ver o Renato Gaúcho no São Paulo. O Eduardo Domingues, você acha que pode entrar no hall de eventuais sondados, assim, pelo São Paulo, ou não por estar empregado? Não, eu acho que o São Paulo vai ter que ir atrás de alguém, mas é um, é um nome que. Interessante, se, não é mesmo. Se alguém chegar e falar, ó, oh, tem esse cara aqui, ó, quem sabe o cara aceita uma proposta e tal. Não, assim, nunca aconteceu de, de eu falar em nomes, assim, pra fonte. Ou para Sei lá, São Paulo, pelo menos, vai trocar treinador. Ó, oh, tem o Tão Fulano lá, hein? Não, nunca fiz isso. Claro. Tipo, não Mas aqui não. a gente tá num bar, a gente tá é, a ideia, né? né? a gente tava tá, Aqui a gente tá brincando aqui de suposição. É isso, exatamente. Mas eu, eu gostaria, cara. Assim, o Eduardo Domingues é um cara que me, me chama a atenção. Eu, eu fez Bom bons, nome, bons trabalhos. Bom só. nome. Aqui ninguém falou de. tô falando de. São Paulo, estão falando de Paulo ah, Toore com o São com... Paulo assim. Ó, eu vou falar uma coisa que eu falei para Lugano em off é. que ele falou, acho, acho ele bom treinador. Eu falei é polêmico, ele falou Mas eu acho bom treinador. Talvez fosse uma boa. Eu falei depois que acabou o programa, eu falei Lugano o que você acha, o que você acharia do Vitor Pereira? Ele falou cara ele é muito bom treinador. Ele é polêmico, mas ele é bom treinador. Ele é bom treinador. Imagina ele vindo depois de ser surrado do Flamengo, no Corinthians ser pessoa não grata, ele ia vir com a faca entre os dentes. Eu acho que é muito polêmico, acho que é um perfil parecido com o São um hype danado, mas acho bom treinador. Ele levou esse time do Corinthians que era mais fraco do que atualmente, para quarto lugar e quase foi campeão da Copa do Brasil. Não, foi é uma final com chance de ser campeão. É um pênalti um de ser campeão, então assim, o Vitor é, Pereira. Que, o que fez a diretoria do Flamengo contratar? Contratar foi aquela final. Foi, Pô, foi. o time era limitadíssimo em relação ao Flamengo e quase ganhou. É, eu falei, eu falei para o lugar, vai dar no meio. Fala, cala a boca, pelo amor de Deus, mas ele falou: acho muito bom treinador. Enfim, vamos lá. Mas é, ele tá lá no. Tá pro Catar, né? Catar, foi pro Qatar é. né? Mas, enfim, sei lá se quer a redenção no futebol brasileiro, pra mostrar que é bom mesmo, derrubar o Abel São Ferreira. São Paulo, não. O que Se eu traria? É. Jamais. Você traria? Jamais. Acho uma mentira. Uma mentira bem contada. É. Ah, eu acho. Eu acho, acho que já deu a mostragem suficiente pra gente ver que é uma, uma mentira bem contada. se o, É isso. Se o Wagner Mancini tivesse a, a, a estética, a proposta do São Paulo, ele teria mais, seria mais valorizado. Porque o São Paulo fez, foi um fiasco no Flamengo. mas Aqueles fiascos enormes. No Atlético Mineiro, a mesma coisa. No Santos que ele foi bem, mas assim, também... Faz tempo, né? É, 2019. É, e no Limpinho de Marseille foi um fiasco, saiu obrigado, enfim. É tudo quanto é lugar sai, sai com. É, acaba o jogo, perdemos, quero refuerzos. sete reforços. Sete é, reforços. Vamos lá pro segundo quadro do programa. Subestimados e superestimados. Ah, essa né? é boa, essa, hein? Essa é boa, vamos lá. Mestre, me fala dois jogadores superestimados e dois jogadores subestimados. Subestimado? Superestimado superestimados e subestimado. Subestimado, o Alisson. Eu acho o Alisson aquele cara que todo mundo chama de Bagre, e tô aqui chamando ele de Bagre, mas tem, tô usando um exemplo. Mas o cara é, é importante. É tipo muito importante para qualquer time, cara. É, é muito louco. Uma vez eu ouvi de um cara de São Paulo, que era um cara da, da época na comissão do Rogério Ceni. O cara falou assim: no Vasco, ninguém gostava. Passou um monte de treinador, Alisson titular. No Grêmio. Um monte de jogador passando por lá, não sei o que lá, Alisson titular. No Cruzeiro, uh, Alisson titular. E aqui no São Paulo não é diferente porque o cara é entrega. Tipo, ele é, um, ele é um jogador que é raçudo, o, é um jogador que é pau pra toda obra, corre, a pouco. não se machuca. E, e tá ali, tá sempre ali se, se doando ao time. Tipo, é muito importante taticamente, sem a bola, na marcação. Então é um cara que não tem como tirar do time. E o cara treina bem. Então. Eu acho que muitas vezes ele é esse jogador subestimado demais. Outro que eu acho que já parou e a carreira dele fala por si. O Maicon, Maicon Volante, São Paulo, Grêmio, Grêmio. Figueirense, Fluminense. Figueirense, Fluminense é um cara que cara muito bom de bola. Só que ficou com uma marca e tal e os títulos que ele ganhou, foi o campeão da Libertadores campeão da Libertadores e, e como e sendo protagonista o líder daquele time sim. sendo protagonista então, chamado muitas vezes de Michael Feijoada de uma maneira pejorativa total ah, que tinha de apelido para ele no São Paulo é brincadeira é. É, ele tinha um excelente toque de bola mas às vezes ele irritava porque ele era meio lentão, mas era bom, é. bom jogador bom jogador é. me, me lembro me lembro assim de ver jogos dele assim extremamente importante para time e cara saia vaiado sim saía sim. vaiado é louco isso, né? Futebol é às vezes ele é muito cruel. Cruel. Dois jogadores superestimados. Superestimados? Superestimados? Um a ah, dois. Ó, peraí. Hum. Carpini caiu, segundo a ESPN. <laughs> a galera tá mandando aqui em tempo real. Tempo real? Carpini caiu, caiu aqui, ó. Qual a fonte? Carpini caiu, caiu. Vamos ver. Não sei. É... Mas tá mesmo, abre o site aí, pô. Peraí, deixa eu abrir aqui. Vamos ver, vamos ver. Tempo real. Quem sabe faz a <laughs> Vamos ver. Carpini. Ixi. Espera aí. Não, até agora aqui no site não tem nada. Aí, ah, caí no, no bait. No bait. <laughs> Vamos ver, vai. É, superestimado, Messi. Jogadores superestimados. Superestimado? Uh... Pensar aqui, porque tem vários, né? Tem vários, né? Tem vários. atualmente de que já pararam também. Ah, é, pode ser que já parou, pode. Também, Opa, que já tenha parado. A gente fala do Beckham, tem gente que fala Não, do Romário. Acho... Não, o Arnaldo amor... falou que o Romário é superestimado. Tá de brincadeira. Adoro o Arnaldo, mas esse ele foi mal. É... vamos ver aqui, ó. Sei lá, vamos ver aqui. Putz, é difícil, né, cara? Isso, você sabe que eu tava, eu tava vindo pra cá. Exatamente pensando em, em algumas coisas nesse sentido. Tipo, caramba, cara. Vamos ver. Vamos pensar aqui. É... Jogador. É que eu queria pegar exatamente, esses, exatamente os, que eu, os que eu sempre achei. Pode falar. É... Caramba. Pode ser um cara que é bom de bola, mas que as pessoas acham que é craque e não é tão craque assim. Mas você acha bom, mas não é. Que não é essa, não é, não é essa, essa maravilha toda. Exato. É boa essa, hein? É boa. Caraca. Mas é, mas é difícil, cara. É de puxar. Porque para mim eu sou muito 880, cara. Se você então... é amigo de vários jogadores também, tem isso, é, né? É não, foda eu... falar, ó, oh, meu camarada é mais ou menos. Esse cara aí tá louco, viu? <laughs> é, pô, vamos lá. Putz, caramba. Ó, estão falando aqui alguns: Neymar, Thiago não, Galhardo. Não, não, não. Eu acho Bucci, bola. Putz, bola. Bale. Cara, eu acho eu, eu o Grealish Pra caralho. Acho, acho um. O cara é camisa 10 e tal. Se acha pra caralho. Se acha pra caralho. Puta, eu acho. Superestimadaço, também. estimadaço, velho. <laughs> Grealish, tá aí, tá. Um, vou pegar agora um do futebol nacional. Tá, tá bom. Vou pegar um do futebol nacional. Todo mundo acha craque e tal. E não é. Uh, eu acho o Fagner. Superestimado? É. Acho assim, pá, é um jogador importante, não sei o quê. Tem história, mas eu não, eu, eu não acho ele um craque, por exemplo. Eu não vejo ele como um craque de bola. Acho que o Fagner sempre foi mais, mais do, que realmente, do que realmente foi. assim, do, ou, ou do que é, né? Tá, tá jogando ainda. Acho, acho, Coloca o Fagner nessa como lista. superestimado. É. Falei, que, falei que eu ia falar dos que eu pensei. <laughs> Agora, um técnico superestimado é um técnico subestimado. Pô, subestimado Wagner Mancini e acho que também a por culpa dele mesmo que já rodou em vários clubes faz às vezes o cara faz um trabalhinho aqui aí aparece uma oportunidade melhor o cara vai lá e abraça e não dá certo acho que o Wagner Mancini é muito bom técnico é um cara que fez bons trabalhos e muitas vezes tem um rótulo ali de tipo Ah, Wagner Mancini ah, Wagner Mancini sabe eu acho que o é Wagner, que é um tampão né é, eu acho que o Wagner Mancini é, é subestimado subestimado Superestimado, cara, cara que é bicampeão com o Cruzeiro, foi campeão com o Palmeiras, Palmeiras. Marcelo Oliveira, cara, Porra, consigo, nunca vi nada diferente assim. Gente né? boa, puta, me dou bem para caralho com ele, tal, não sei o quê. É... Sumiu, né? Parou, se aposentou, né? Se aposentou, né? Aposentou, se aposentou. Ele teve várias sequências de trabalhos ruins, né? Enfim, não, não emendou bons trabalhos. Ó, aqui a galera falando que o superestimado é o Mano Menezes. E subestimado, o Odair Hellman. Concordo. O Odair Hellman é bastante Não, eu subestimado. acho o Mano bom, cara. Você acha ele bom? Eu acho ele bom. O... O... o Kleber falou que ele é subestimado. Que ele é melhor do que as pessoas falam, Mano. Então, eu, eu acho ele bom. Eu acho ele bom. Acho e que, acho que, às vezes, ele... Principalmente nos últimos anos, ganhou uma, um rótulo, assim, absurdo, cara. Assim, de, tipo, ultrapassado e tal. De fato, ele fez alguns trabalhos que não foram bons. Muito mal, né? É. Porém, ele foi muito ah. mal. Mas vou falar assim, ó. cara Pronto, vou falar aqui uma parada para vocês. Vocês que estão me vendo aqui, vocês estão aqui. Num desespero, numa parada assim de tipo, cara, tá difícil arrumar treinador, tá difícil arrumar um, um técnico um estofo e tal. Mano Menezes. Mano Menezes. Entre Mano Menezes e Filipão, você humano? Tá Mano Menezes. É mesmo? É. é. Mano Menezes. Nossa, essa é uma opinião bastante. Eu, eu acho que teria menos rejeição o Filipão do que o Mano. Eu acho que o Mano teria mais eu, rejeição. Eu acho que, a galera, acho que a galera também. Acho que a massas, torcedores e tal, iriam escolher Filipão. Mas eu, gosto meu, num desespero. Puta, tá, não tá, não, o nome ideal não tem, o nome desejado não tem, tem o Mano no mercado. Mano, vem. Eu, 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 eu apostaria no Mano Menezes no São Paulo. Pode tá, cara, pode, pode vir o hate e tal, pode, pode xingar, eu aguento o hate de boa, mas eu, eu, eu iria no Mano. Se você pegar um cara com estofo, um cara com história, um cara que tem o respeito dos atletas. É, e, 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 e sei que uma vez, acho que foi na época do Leco, treinador, presidente, buscando o treinador. O mano estava empregado em algum lugar e chegou a se cogitar o nome do mano e o mano curtiu a ideia. Curtiu? Curtiu a ideia. De vir para São Paulo? É. Então eu, eu, eu acho que assim, putz, acho que. Se pega o telefone, liga lá pro, pro mano, o mano faz a mala e dá um beijo nas netas lá que ele adora e vem embora, correndo. Por que ele foi tão mal no Corinthians, cara? Que é um lugar que ele ah, é, é respeitado. Cara, ele foi muito mas, mal no Corinthians. Mas o Corinthians tá, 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 tá difícil, né, cara? O mas melhorou com o é, Oliveira, né? Melhorou. De fato, melhorou. É, mas assim, acho que o Corinthians. E ele vem de uma. Ele veio de, era outro. Era o do Ilho, presidente, né? É verdade. Ele ele fica. E aí o Augusto Melo ganha a eleição. Ah, não. Se, se eu ganhar a eleição, não é continua. Então. Nunca é assim, né, cara? Sim. Nunca é 100%. né? Então, é aquela coisa. Não, não foi o treinador que eu escolhi. Não foi o treinador que eu trouxe, que eu contratei. Então, sempre tem ali um resquício, uma coisinha outra era uma posição difícil também aí imagina você tem uma pré-temporada ó teu lateral vai ser o Mateuzinho e teu zagueiro vai ser o é, o como é que é o nome o Lucas o que foi embora pro Catuã? não o Lucas é, não, não é Lucas pô é o veríssimo Lucas veríssimo veríssimo sim ah e daqui a sim. pouco esses caras não estão mais então assim a montagem do elenco a pré-temporada foi com os caras que de repente o cara não tá mais sim sim de, de, é, até a história do Matias Rojas. Sim. Entendeu? Então, assim, cara, tem vários elementos, vários fatores ali que às vezes você também tem que dar um desconto. Então, ah, foi, teve erro, acho que, de, de, de trabalho, de, de é, equívoco, de escolha. Sim, mas também acho que não dá para dizer que, caraca, velho, foi muito mal. Nossa, péssimo. Tava tudo lindo, maravilhoso, entregue um projeto, sim. Sim. elenco bom. Salário em dia, sem bagunça administrativa, tal, não sei o quê. E aí ele foi mal, aí acho que dá pra, dá pra dizer alguma coisa. Mas, cara, a condição do mano não era uma condição das melhores. Você acha que essa diretoria iria atrás do mano? Uh... Aí pode ser um movimento de bastidor também, né? Pô, não tem quem. Ah, pô, e o mano? E aí você tem um, uma conversa, se chega num consenso, e aí você vai atrás. acho. Tudo depende do. Depende do momento, mas eu, eu, eu acho que, cara, é bem... É, é bem... É o um nome que, às vezes, numa emergência pode dar certo. É. Bom, beleza. É... A galera tá falando aqui, pô. <laughs> de jeito nenhum. Prefiro Wagner Mancini. Escolher Mano ao invés de Filipão não dá. É... Enfim, tem... tem As pessoas não, não são muito fãs de Mano Menezes. Ele fez um bom trabalho no Inter, isso é verdade. Mas o Corinthians, ele realmente foi mal. Uma banda superestimada ou cantora ou cantora ou uma banda subestimada cantora ou cantora? Superestimado, acho que o Waze é superestimado. O Waze? É, é meio superestimado, né? Não é? Eu você acho. Fica tão amarra do caralho Nossa, e tal. É. O, o, o Lian Gallagher, é. o Noel, ali não se fala. É, ah, é. pô, chato pra caralho. <laughs> ah, eu gosto de Wonderwall, gosto de várias é, músicas né, que, dos ah, caras. Eu tenho aqui na minha playlist sim, o Waze. peraí, né? Pera né? Tipo, pô, aí é demais. É uma só? Uma superestimada. Agora, uma subestimada, que você acha que é boa pra caralho, mas a galera não fala tanto. Ah. Porra, assim, é mais, é mais as antigas e, pô, eu conheço os caras, assim e tal. É, pô, nenhum de nós é maravilhoso, né? Nenhum de nós? É, tem muita gente que fala assim, é, pô. É... Rock gaúcho tal. Você gosta? Pô, eu gosto. É? Você gosta? Puta, cara, conheço eu conheço pouco. Eu conheço pouco, pouco. conheço pouco, conheço pouco. pouco. Acho que talvez é subestimada. uma. Subestimada. Subestimada. Tá. É. Acho que é uma banda subestimada. Um filme ou série superestimada, um filme ou série subestimada? Ah. Uh... Um filme. Ou uma série superestimada Todo mundo fala, pô, legal pra caralho e você acha um saco. E vice-versa. Umas que você acha legal e a galera não dá tanta moral. Uh, caraca. Pegou legal, hein? <laughs> uma, uma subestimada? Ah, eu. Putz, eu. Ah, acho que vou ser polêmico aqui. Acho que poderoso chefão é. superestimado estimado? Super <laughs> estimado. São mais as, são mais as, as, as colombianas. Os, os narcos. Da narcos? Vida. É? é? É mesmo? É, narcos da vida. Do que Poderoso Chefão. Essa é polêmica. <laughs> essa, essa é corte, hein? Essa é corte. <laughs> eu acho. Beleza. Eu acho, eu acho. Opinião, opinião, <laughs> é isso. E o filme ou série subestimada uh, Subestimado? Cara, um filme. Uh, eu... Cara, eu acho que os filmes do, Lore... é, do. Como é que é o nome dele? Do. Steven Seagal, cara. Acho que todo mundo fala que é pataquada e tal. Acho legal pra caralho. Acho que o cara é é mó lutador de Muay Thai e tal, não sei o que faz os golpes. Tem uns cauzinhos lá. Tem. Acho que a galera malha à toa, velho. <laughs> Eu, gosto, eu sou fã dele, cara. Steven Seagal. Aí ela falou: o cara que gosta de Steven Seagal. Ticou falar o mal. Steve. Tá, que merda! Poderoso chefão, Steven Seagal e Mano Menezes. Super... É. Foi forte, Fudou. foi forte. Tô, fudido, tô... É... É. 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 Eu, tô Julio, fudido, Obrigado. Esse foi o Subestimado e Superestimados com o André Hernan. Ó, a galera tá mandando só de sacanagem. O cara escreveu, tá drogado. <laughs> de água, só bebi água, vocês são prova. E o o ca é café acho que eu tomaria mais um, hein? Tem, tem, putz, tem mais café? Você tipo, precisa contratar um Alex, um chileno aqui. Eu preciso, velho. Precisa contratar preciso, um Alex. Vou, eu vou chamar mais um, um café. Vou mandar. Ó, tá de brincadeira, solta é <laughs> Ó, eu vou falar agora alguns nomes de treinadores do São Paulo. Eu fiz esse quadro com o um Plihal e eu queria ouvir de você, porque vocês dois são dois dos caras que mais frequentam e conhecem bastidores e outros elementos de, do, dos bastidores do São Paulo que pouca gente conhece e isso pode ajudar você a dar notas diferentes. Eu vou falar vários técnicos do São Paulo que tiveram trabalhos controversos. Não vou falar aqueles treinadores que tiveram um trabalho muito bom. Vou falar só treinadores que tiveram trabalhos mais ou menos para você dar uma nota de 0 a 10, tá? E aí de acordo com o que você sabe da época, tal, e alguns deles eu vou pincelar falando, cara, o que aconteceu com tal coisa, beleza? Beleza. Doriva nota, nota 5, mas ele foi, não foi culpa dele, né? Assim, a a escolha do Doriva foi uma escolha do Aidar. Tipo assim, o Aidar falou: "Não, eu quero o Doriva" e ele não tinha a menor condição de estar lá naquele momento e foi um momento assim que o São Paulo precisava de um cara grande, de um cara à altura. E o Doriva era um cara que tem puta história como jogador, mas como treinador não era o momento. Então, acho que, assim, foi muito mais culpa do externo do que culpa dele. E o trabalho foi nota 5. Carpejani, a segunda passagem. A segunda passagem, ah, foi bem fracassadinha, né, cara? É assim, ele é um, ele é um cara que tem história, um, baita, um cara que tem tamanho gigante, de dirigiu seleções, campeão do mundo com Flamengo, não sei o que e tal. Mas acho que foi a, a, outra, a segunda passagem dele foi, foi uma passagem seis foi, Flat, Flete. Ney Franco. Puta, cara, Ney Franco era choque de gestão ali, né, cara? O cara brigou com o patrão, né, velho? Então, brigou, né, com o Rogério? É, foi. Assim, não, não se fala, nunca teve. Não se fala? Ah, não tem relação, né, cara? É mesmo? É, não tem relação. acho que depois eles de tiverem. Tiv contornaram, não? Não, não, tem, não tem. Não tem. Ali os caras, eles romperam, né, cara? Então, tipo, era uma parada que foi bem, bem pesada mesmo. Assim, no foi pra você que o Rogério falou, se eu tivesse tanto poder quanto ele imagina, ele tava no olho da rua faz tempo? Acho que foi pro Edu Afonso. Edu Afonso? Acho que foi o Edu Afonso. É, é Forte, né? É, Rogério dificilmente... É. Aliás, sobre o Rogério, é... e foi contra o patrão, o Rogério era de fato essa coisa terrível na gestão do grupo ou exagerava? Ah, eu, eu, assim, o Rogério é um cara que é uma coisa... Eu, eu, eu sempre ouvi no, no clube assim, pô, uma coisa é quando você é o goleiro, porra. Goleiro, ídolo, tal, a função de treinador ela requer outras habilidades também, políticas ali, né? Então o Rogério, ele, tinha, ele, ele é um cara extremamente vencedor, é um cara extremamente obcecado pelo trabalho, buscar a perfeição e tal. É, e muitas vezes você tem pessoas dentro do elenco que não têm esse mesmo pensamento e que não têm até mesmo a capacidade. Então, assim, você não tem como é, ter 11 Rogérios em campo. Tipo, o Rogério certamente gostaria de ter 11 Rogérios em campo. 11 caras com esse mesmo perfil, vencedor, que vai lá, que se doa, que trabalha o tempo todo. Mas, cara, tem jogadores diferentes, tem perfis diferentes e muitas vezes fazer uma gestão de grupo não é tão simples assim. Tem caras que têm habilidade em fazer isso. Por exemplo, Abel Ferreira tem. Dorival. Dorival. E o Rogério, ele vai para um outro lado. Ele vai mais para o lado, tipo, do profissional mesmo, da cobrança. Se o cara não fez direito, o cara vai cobrar. Muitas vezes o cara, às vezes, não tem nem a capacidade. Né? Mas o grupo não aguentava mais ele, é verdade isso? Não aguentava mais? Não, o, o, o trabalho foi teve um prazo de validade, né, cara? Tinha uma hora Sim. que já não estava indo mais. Não, não adianta treinar, não adianta você ensaiar, não adianta você fazer mudança. Perde-se o, o fôlego mesmo. Foi o que aconteceu com o Diniz também, apesar do Diniz é, é, ser um cara extremamente querido pelos jogadores e tal. É, não que o Rogério não fosse, mas eu digo assim, o trabalho tem um, um prazo de validade. O do Rogério teve esse prazo na, na no, no, no final ali, que quando ele estava já treinando o time, já não tinha mais de onde tirar. O jogo contra o Porto Cabelo foi um jogo horroroso. É, e você vê que, por exemplo, eu analisando ali na final da sul americana para mim ele errou em não colocar o Miranda e o Rafinha. é Rafinha, lógico botar dois caras lógico Miranda ainda mais um final de ciclo não colocou Paulo. o Léo né colocou o Léo não dá então assim é, houve, houve, houve alguns erros de campo ali de treinador mas principalmente nessa coisa do da ter habilidade para gestão de, de de elenco gestão de pessoas o Rogério tem um pensamento diferente ele é um outro tipo de profissional sim talvez ele Talvez um dia ele consiga é, ter uma, me uma melhora nesse, nesse sentido. Porque todos nós melhoramos em tudo, né? Tipo, Sim. É, e o Rogério é muito bom treinador, né, cara? Assim, ele é, ele é o trabalho dele de campo, de dia a dia, de preparação, de olhar, estudar o adversário, de tirar dos profissionais que trabalham com ele na comissão técnica o melhor, é absurdo, cara. E você acha que se ele cai do Bahia, ele pode vir? Acho que com, com um casares, assim, que não. demitiu ele nessa agência, acho difícil, difícil cara. Né? Acho difícil, né? Eu acho que não seria bom também pra ele, porque acho que tem que dar uma volta, tem que melhorar como treinador. Ele deu uma estagnada como treinador. Qual foi eu... o último grande trabalho do Rogério? É, o... foi. Aliás, qual foi o grande. O grande trabalho do Rogério pra mim foi Fortaleza. Fortaleza. O Flamengo é. ali, acho que, enfim. É, ele foi campeão brasileiro. Ah, mas Foi campeão brasileiro porque o Edenilson calça 44 e não 42, né? Porque se ele é. não tá impedido ali, é, o Inter é campeão. Ele perdeu o jogo final contra o São Paulo do Visoli. Então, Sim. assim, eu acho que. O Rogério tem, tem que melhorar como Sim. treinador, né? E, mas acho que tem que dar uma volta e ver se é isso mesmo. Talvez não tenha que voltar pro São Paulo. e... Bom, beleza, vamos lá. Ney Franco, nota então? Ah, acho que o Ney Franco ganha a Sula, né, cara? É. Acho que é um... vamos colocar uma nota 7 pra ele, pelo título. Adilson Batista. Putz, Adilson Batista, cara, bom treinador. Ele teve um começo de, de, de carreira como treinador bom. Muito né? bom. Na de, Libertadores. E depois foi caindo, né? É, cara, no São Paulo, ele ah, foi vítima de um momento do São Paulo que era uma máquina de moer técnico. Naquele momento, que era sair saída... Não serve. Próximo, próximo, próximo. E ele teve pouco tempo ali, né? Pra, pra poder trabalhar e tal. Foi uma... Sei lá, nota 5. Baresi. Mais uma vítima do... Quem colocou que é o culpado. Porque o Baresi tinha feito bons trabalhos na base. Ele tinha uma gestão com uma molecada muito boa. Só que, cara, quando chega no profissional, o vestiário é diferente. É, é aquela coisa do jogador olhar para treinador e sentir a referência. Tipo, os jogadores do Palmeiras... Olham para o Abel Ferreira, tem referência. Jogadores do Atlético Paranaense hoje olham para o Cuca, tem uma referência. Tem um cara com estofo. É A mesma coisa no Tite, Flamengo, chegou Sim. o Tite. É uma referência dentro do vestiário. Cara, o Baresi foi vítima de um momento errado também, como foi o Doriva. E o trabalho também foi ruim. Foi não, não conseguiu. Ele afastou o Dagoberto na época. Aquele dossiê dele, lembra? Lembro. Ele não teve jogo de cintura ali. E é isso, quando chega na, na base profissional, tem que ter é, uma. É outra. É, e aí foi bem. A, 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 e assim, aliado, a isso ainda foi um trabalho ruim, em nota 3, né? Foi um trabalho bem nota 3. Sim, bem nota 3. E esses dias eu, eu encontrei com ele num almoço. Ah, é? É e ele é um cara que tá, tá, tá trabalhando com gestão assim ah é, é. ele saiu do futebol não é, é assim de clube clube sim acho que ele tá trabalhando ali mais de, em gestão ali de, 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 de clubes de, de mais trabalhar com atletas e tal era um, era um almoço que tinha alguns empresários é, eu estava lá com convidado ali para resenha e, eu, e aí apareceu o balé Ela falou: caralho quanto tempo, quanto tempo? Pô. Então, assim, mas é um cara muito legal, assim, muito bacana. Ah, agora vai ter que ser bate-pronto, que o tempo urge. Eu vou falar o nome se dá uma nota, beleza? Uhum. Alguma informação aí? Não, é, estão me perguntando aqui. É verdade que o Garpini caiu, não? É. <laughs> é. Do Baby deu na live. Ai, é, não, baby deu na live. Isso é. Eu vou falar o nome se dá uma nota, tá? Tá. Bate pronto, porque tem que ir Logo em seguida é o mata-mata. É o então mata mata, é mata, -mata. Tá. Então calma, vai. É, Jardini, nota. Cara, essa eliminação da Libertadores na pré foi muito foi muito difícil. Uh, mas acho ele. Bom, a, a, mostra que ele é um bom treinador. Uh, no São Paulo, nota 6. Beleza. Rogério, a segunda passagem. Nota 7. Ricardo Gomes, segunda passagem. Ele tava. Ele, né, ainda tava com aquele probleminha de, de saúde e tal. Uh, nota 6. Diniz. Nota 8. Cuca, segunda passagem. Nota 4. A pior nota até agora foi do Cuca. <laughs> bom, agora vamos pro quadro Mata-Mata, é o último quadro do programa. Estamos se encaminhando pro final um público absurdo, mais de mil, de mil e cem pessoas ao mesmo tempo, um absurdo. Eu vou falar dois nomes, mestre, e aí você tem que responder um. Tá, tá bom? E aí, eu te concedo três colunas do meio para você ficar no muro, que tá o nazi inaugurou isso e virou festa <laughs> do boi, todo mundo tá usando isso e tal. Mas se você não quiser usar, vai ser ainda mais legal. Eu vou falar dois nomes, você fala um, tá bom? Tá bom. Ronaldo Romário. Romário. Kaká ou Rivaldo? Cara, o o Rivaldo é um dos meus subestimados da vida. É... dito isso, Kaká é <risos> <Cacá>. <risos> Neymar ou Ronaldo Gaúcho? Ronaldo Gaúcho Djalmin ou Alex? Djalma Cássio ou Dida? Cássio Miranda ou Lugano? Lugano Arboleda ou Gustavo Gomes? Caraca, dois, dois, dois craques, hein? Caraca, Gustavo Gomes França ou Luiz Fabiano? Porra, coluna do meio. Lucas Moura ou Dagoberto? Lucas Moura Valdívio ou Cueva? Coluna do Meio <laughs> <Já foi duro. risos> Wagner ou Hernanes? Profeta Aloísio Caleri? Caraca Vou ter que gastar a minha última aqui Gastei <laughs> Coluna do Meio Bausa ou Osório? Bausa Crespo ou Aguirre? Crespo. Marcos ou Rogério? Rogério. Tite ou Murici? Murici. Autuário ou Dorival? Autuário. Felipão ou Luxemburgo? Felipão. Abel Ferreira ou Jorge Jesus? Abel Ferreira. Estádio ou Arena? Estádio. O São Paulo campeão paulista ou o Brasil campeão da Copa? São Paulo campeão paulista. <laughs> o São Paulo campeão da Copinha ou o Brasil campeão da Copa? Campeão da Copinha. Quem é mais rival? Quem que você, né? Corinthians ou Palmeiras? Acho ultimamente Palmeiras. Pelas tretas, né? Que tá tendo e tal. Filme ou série? Ah, filminho, né? Série às vezes, puta, tem que maratonar é. e tal. Spielberg ou Scorsese? Spielberg. Eu já falei que eu chorei Spielberg aqui. É com <risos> Tarantino <risos> ou Spaquille? Puta, dois gênios, hein? É... Tarantino. Pulp Fiction ou Bastardos em Glórias? A Pulp Fiction. Friends ou The Office? Cara, acho que The, acho que The Office. The acho Office. que Friends é meio... sei lá. <laughs> Também. É, meio... <laughs> eu adoro Friends, mas The Office é brutal. Ah, é. Friends é legal tal, tá? porque Marcou época, mas é... <laughs> <laughs> Central do Brasil ou Cidade de Deus? Uh... Puta, eu sou muito fã da Fernanda Montenegro, cara. É... Central do Brasil. Alto da Compadecida ou Bacural? Bacural. Tropa de Elite 1 ou Tropa de Elite 2? A ah, 1. Um. um pica, muito foda. Pagode ou sertanejo? Nenhum dos dois. Nenhum dos dois? Ah, ah, odeio. <laughs> <laughs> Colando do meio ao oposto. É. Né? Alpatino ou Robert De Niro? Ah, Robert De Niro. John Lennon ou Paul McCartney? John Lennon. Paralamas ou Legião? Puta mano, eu fui no show do Paralamas, semana retrasada. Bom? Maravilhoso, nunca tinha ido, cara. Se foi da gravação de DVD, ainda eles voltavam umas músicas. Ah, que legal. Precisamos voltar uma música, acho que vocês não vão reclamar, não. É, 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 errado. é Cara, eu amo Legião, nunca tive a chance de ter do um show. Quando, quando o Renato morreu, eu era moleque ainda, não era de frequentar show. É, mas eu vou de Paralamas. Chico Buarque ou Caetano Veloso? Caetano. Gil ou Milton? Porra, um milhão de vezes, Milton. Gal ou Betânia? Cara, Gal, que voz, né, cara? Gal. Eu tive, eu tive a chance de vê-la no palco. Incrível. E a Betânia, eu vou ver com o Caetano agora, que vai ter essa turneza. Ah, irado, você vai? Vai ter, ter aliens, né? Sim, é, você vai? Vou, vou. Legal. É isso eu quero ir. Rita Lee ou Cássio Heller? Puta, duas maravilhosas, mas eu vou de Rita. Cerveja ou vinho? Ah, tá louco, né? Vou nem responder, né? Vinho, pô. Vinho, Chileira. Ela, <laughs> pelo amor de Deus. Pizza ou hambúrguer? Putz! Ah, eu sou mais um hamburgão. Sou um mais, hamburgão? Sou mais um. A pizza. É. Ó, se vocês tiverem, ó, Cristiano, ó, mandem aí o seu mata-mata que eu vou ler para ele agora em tempo real. Messi ou Cristiano? Porra, sou Messi velho. Tá maluco. Messi. Messi. Messi ou Maradona? Messi. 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 Cara, eu vi, eu vi esse maluco ser campeão do mundo em, ao vivo diante dos meus olhos. De perto, mano. É um negócio que eu. Que eu às, vezes, às vezes eu tô brisando assim, é. me vem esse jogo. Porque eu tava. Eu tava trabalhando pela Casé, né? Fazendo a Copa. E a, a minha última entrada era antes do jogo. E no, no, na hora do jogo eu tava livre. Cara, cheguei no estádio. E olhei assim, cara. Tava de um lado a Argentinada. Lotado, lotado. As cadeiras. E a gente tinha credencial FIFA. Tinha acesso geral. As cadeiras já tava tudo ocupada, porque a galera, mano, final, a galera. E eu tinha entrado 3h45, o jogo era 4, minha última entrada. nem uhum. entrei no estádio já tava perto para começar o jogo. Uhum. Cara, tava tudo, tudo, tudo. Aí eu olhei pro meu lado esquerdo, tava a torcida da França. Aí tinha uns, uns, uns lugares meio, assim, livres, assim. Eu falei, ah, vou lá, mano, meio dos franceses, foda-se. Fui, cara, atrás do gol. E atrás daquele gol saíram cinco gols dos seis. Caralho, que máximo, velho. Então, assim, cara, é. presente, presente. Presente de Deus. Então, assim, as, cara, eu. E é, e é um. Assim, Arena tal, É, tá, é tão perto ali, cara, que você, você sentiu o cheiro dos caras. De tão perto que tava. Muito é, louco. foi uma das maiores partidas, ó. A galera mandou mata-mata pra cacete, ó. Vai ter que ser bate-pronto. André Silva ou Caleri? Porra, Caleri. Diniz ou Carpini? Diniz. Neymar ou Romário? Porra, Romário. Tá maluco? Vou, vou, vou continuar. É, é... Uh... Luiz Fabiano ou Fred? Luiz Fabiano. Júnior ou Serginho? Puta, difícil, hein? Serginho. Serginho. Josué ou Mineiro? Dá para ser os dois, não? Não. <laughs> Mineiro. Sítio Real? Hoje? Ah, eu acho que é, eu acho que é o Sítio. É, sou Guardiolista. Brasileirão ou Champions? Porra, Brasileirão, lógico, velho. O campeonato mais equilibrado do mundo. Globo ou Wall? Ah, cara, eu vou de Globo, né? Minha história lá é gigantesca, 18 anos. Apesar de estar tá me divertindo muito no Wall, adorar a galera lá, eu tipo tô felizão lá também. E a prova de que eu sou seu camarada é que eu ia colocar Casel ou Fred? Uh, pode colocar. Casel ou Fred? Cara, é, eu, eu assim, a galera que trabalha comigo é muito espetacular, fantástica. Pô, botaram o canal de pé, a galera é guerreira e tal, mas é, trabalho de diversão é, de. Não é status a palavra que eu quero buscar, mas é de do, do trabalho reverberar, de ter repercussão, casé. Então eu fico casé. Foda. Este sou foi poqueiro, não, velho. Não, é mesmo. Então você responde. É, Kleber Machado o Galvão Bueno, você responde não? Respondo. Eu tenho uma relação muito maior e, e fiz mais jogos com Kleber. Uhum. E o Kleber. O Galvão é um gênio e tal, pô, absoluto. espetacular. Sim. Mas assim, escolher um jogo pra trabalhar, não sei o quê, escol escolho Kleber, Kleber. boa. Não pipoca, isso é não. foda, isso é gênio, gênio. Este foi o Mata Mata <laughs> com o André Hernan. E agora a gente se encaminha para as últimas duas perguntas do Bopismo, duas perguntas que todo mundo respondeu. Mestre, é o seguinte: eu não sei se você conhece Eduardo Galeano, ele escreveu aquele livro. Sim fechados por motivos de futebol, em que ele vê, o, depois da Copa de 50, o Abdúlio Varela, é, campeão do mundo, e o Zizinho, depois que o jogo acabou, eles se encontram no meio de campo e ele fala, não sabia se eles iam sair na mão, se eles iam trocar pontapés, ou se eles iam se abraçar. Um campeão do mundo, o outro derrotado em casa. Eles se abraçam por um tempo e depois cada um segue o seu caminho. E aí, o Abdúlio... É, anos depois, o Eduardo Galeano... Perguntaram para ele se ele tem, tinha visto o Obdúlio Varela. ele falou, cara, eu encontrei o Obdúlio outro dia e eu perguntei para ele. Obdúlio, você tem visto o Zizinho? E ele fala, o tempo inteiro eu fecho os olhos e a gente se encontra. Eu queria saber de você, né? Quando você fecha os olhos, quem que você encontra? É, cara, é muito louco isso. eu Quando eu fecho os olhos, eu tento encontrar a minha melhor versão. Eu sempre estou buscando a minha melhor versão. É, porra, eu sou um cara que erra para caralho, tipo, cometi vários erros na vida, eu cometo vários erros, que bom que eu cometo erros. Mas eu sempre me preocupo com a minha melhor versão. E não é me preocupar, tipo assim, ah, se o, o, o Luca vai me enxergar como um, o cara, como a referência, como um cara foda, não sei É a minha melhor versão para mim mesmo. Então, tipo assim, eu estar. Feliz comigo mesmo. Tipo, eu, eu falar, chegar no final do dia e falar assim: Cara, hoje eu fiz um bom trabalho, hoje foi legal, amanhã eu vou melhorar nisso aqui. Então é fechar os olhos e me enxergar como a minha melhor versão, que eu tô sempre buscando e aperfeiçoando. É isso. E a última, mestre, eu queria saber: o Bopismo é uma referência ao meu sobrenome, Luca Bop. Eu queria saber quais são os princípios do Hernanismo <laughs> na vida e na bola: coragem e convicção. É, eu acho que são duas palavras que eu uso sempre, assim. Foi, foi, coragem de tomar as decisões e, e convicção de bancá-las até o fim. Então, foi sempre assim, cara. Minha, minha, minha vida foi meio norteada por isso. É, meus pais, quando chegaram aqui no Brasil e vieram sem nada, é, cara, foi muita coragem de mudar de país, de mudar de vida e formar uma família. Né, que já estava formado. Depois eu nasci aqui. É, depois quando eu, cara, assim, eu, eu estudava longe, morava longe. Minha mãe falava assim, cara, por que você espera aí mais um tempo? Uma faculdade é, melhor, mais perto? Não, continuei, me formei em jornalismo. Putz, cara, eu logo depois já caí na Globo e, na, e sem indicação nenhuma, assim, fui na, no peito e na, na relação. Então eu nunca tive, eu, eu sempre tive é, coragem e convicção de fazer as paradas que eu sempre acreditei. Então quando, por exemplo, eu, eu saí da Globo, porra, a maior emissora da América Latina, para abraçar um projeto na internet, porra, tem que ter muita coragem, tem que ter muita convicção de que vai dar certo. E em todo momento eu sempre pensei, cara, minha vida fora da Globo onde eu tinha uma Uh, uma, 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 uma zona de conforto ali, tinha uma, uma parada pronta já, que eu construí, confortável e tal, eu sempre pensei, cara, vai dar certo. Então, hoje, se eu estou colhendo frutos disso, é porque eu sempre acreditei e sempre tive convicto naquilo que eu, que eu iria fazer, que ia ser legal. Então, cara, assim, eu, eu sempre falo assim que, tipo, talvez o hernanismo seja coragem e convicção de fazer a, as coisas, bancar e também não ter medo de Dizer, cara, levanta a mão e falar, cara, errei, fiz merda, vamos recomeçar aqui. Acho que acho que é um pouco disso que, que seria a essência do, do hernanismo. Viva o hernanismo, <laughs> então, né? Eu sou fã do hernanismo, é, o Bopismo é fã, é fã do hernanismo. E, mestre, antes de me despedir de te agradecer, é isso, eu é. queria dizer que esta live, essa, este canal, tem o apoio de Pedro e o Bolo. Opa! Pedro e o Bolo, uma referência a Pedro e o Lobo, evidentemente. Vocês já conhecem o Pedro e o Bolo. É a maior, melhor doceria de São Paulo com sobras e ele te trouxe de presente cookies, cookies vários cookies Boa. pra você. Tem vários aqui dentro. Boa, Depois você coloca cara. todos aqui. Mas é espetacular, mestre. Mas... Tem... Então é assim: que se você quiser comer esses cookies, bolos, sorvetes e tudo mais, faça a sua encomenda com Pedro Bolo na, a, na no perfil dele, arroba Pedro Bolo no Instagram. Ele entrega em São Paulo, é brilhante, é bom para cacete, tá bom? Ó, antes de, de me despedir também, queria dizer que eu Estou no Estúdio Vida Moderna, aqui no bairro de Moema. É, um lugar realmente incrível, com uma estrutura maravilhosa, equipamentos de última geração, e a galera é muito gente boa. O Júlio tá aqui, o André, o Gabriel, o Fábio, o Guido, todo mundo da melhor qualidade. Então, acesse www.vidamoderna.com.br barra Estúdios Vida Moderna ou dá uma olhada no Instagram dos caras, arroba Estúdio Vida Moderna, tá bom? É um lugar incrível para você começar o seu podcast e sua mesa cast. Mestre. Queria te agradecer por tudo, é, por esse papo, por não ter fugido da raia nessas perguntas agora no final e por ter sido tão gente boa comigo é, antes de me conhecer pessoalmente, ter me ajudado. O Bopismo chegou a 10 mil inscritos, muito porque você também me ajudou, pô, passou o contato do Kleber. Toda vez que eu preciso de alguma coisa, você está sempre disposto e quero retribuir isso de alguma maneira. Foi uma honra ter você aqui. Espero que tenha gostado do papo. E deixa só a sua última mensagem para a audiência desse ainda incipiente canal. Pô, cara, eu quero aproveitar o espaço para dizer o seguinte se inscrevam aqui no canal do, do Bopismo, ativem as notificações, porque o cara está trazendo só entrevistado bom, cara, eu, tô, eu, eu me senti peixe pequeno, é Kleber Machado, é Lugano, pô, que é isso, Mili Lacombe, eu sou tô, tô ali entre esses peixes grandes aí que você tá trazendo, mas, cara, foi muito bacana esse papo, muito legal, agradecer o convite, o, o espaço, e, cara, pode contar comigo sempre, você sabe que é, não é fácil a vida na internet, não é fácil essa parada do, do YouTube, é relação. É, eu falo que, a, que o YouTube é tentativa, erro e acerto, né, o tempo todo. Então, cara, sucesso. E conte comigo que eu tô pegando uma experiênciazinha aí nesse mundo digital. Aí tô certamente aí para compartilhar com todo mundo o que a gente vive. Que é muito legal trocar essas, essas ideias e, cara, sucesso, aí, ainda mais sucesso para você, mano. Gênio, obrigado, Bess de verdade. Tamo, tamo junto. junto. E é isso, turma. Os convidados, os próximos convidados e convidadas estão confirmados. Eu ainda não vou falar agora porque temos que acertar algumas datas, mas é isso, tá bom? Compartilhe, se inscreva no canal, clica agora, tá aí embaixo, clica, se inscreve, isso ajuda muito a gente. Deixa o like, tá bom? Voltamos em breve a qualquer momento com novas informações. Tchau.